Bom, estamos ao vivo aí, ó. Beda já tá presente aqui, deu uma atrasadinha, mas atrasamos aí 2 minutinhos. Estamos perdoados, eu acho. E deem um retorno aí se tá bom o áudio, está tudo legalzinho aí. Uma atrasadinha, mas atrasamos aí 2 minutinhos. Estamos perdoados, eu acho. Ah, agora sim, eu estava com um retorno aqui, mas agora não vai dar um eco nada. Mas é isso aí, então. E, bom. Se apresente para a galera aí, Beda. Fala quem que tu é, da onde que tu veio. E o que eu faço? É, vai lá, faça as Aí, honras aí. galera, eu sou o Beda Monteiro, de Sorocaba, São Paulo, e segue lá no Instagram, Beda Monteiro, e conheci o Alfredo andando de moto, então a gente tem amizade porque a gente roda de moto, e hoje a gente tá aqui na live para falar um pouquinho de moto, e aí de moto. Então, é isso aí. Bom, da onde que tu é? Que moto tu tem? Sou de Sorocaba, São Paulo, e eu tenho uma Krypton 115 cilindradas e também tenho uma Mobilette. São Mas essas não é a duas Bis? motos que eu tenho. É a Biz. Para o povo, tudo é Biz, né, cara? A Dream é Biz, a Krypton é Não. Biz, a Pop 100 é Biz e a Biz é Biz. Tudo é Biz, né, mano? Adrien não é Bis, não. Vai andar com ela por aí pra tu ver. Eles falam que é a Trax. Que a Trax vendeu um modelo, é tipo a Dream, só que é 50 cilindradas. Daí eu fui lá na concessionária, acho que é em Porto Velho, e o cara, ah, eu tenho uma Honda Dream, e ele tá, mas que Honda é essa? É que ela tá ali fora. Ah, a Trax? Na rua o cara chamando de Trax. Na concessionária, pra ter uma ideia. E todo mundo chama de Trax, é uma Trax, mas daí tem que falar que é a Dream, que vendeu até 98 e tá? Explicar toda aquela história. Agora, tô com. Diga o nome da tua moto, que é um nome bem peculiar também. A minha é o Nisso. E qual que é a história desse nome aí pro Nisso? Então, o Nisso foi o seguinte: um dia eu saí para fazer uma viagem aqui só para Brasília. E acabei andando um pouquinho mais e fui para lá do norte. E a galera lá do norte olhava a placa, via que era de São Paulo, né? E aí, brother, você é de São Paulo? Pessoa, sou de São Paulo, né? E se veio nisso? É. E todo mundo, ó, mas se veio nisso? Se veio nisso? E eu explicava, não, vim e pretendo voltar nisso também, né, cara? A ideia é voltar nisso. Aí quase começou a girar a brincadeira de nisso, falei, então vamos chamar ela de nisso. Aí Pois tava o é, nisso. depreciar a tua moto, né? Pra tu ver. E não, nunca me chamaram a vovozinha de Nisso. Nunca falaram, ah, mas tu vem de lá nisso? A vovozinha. Mas eu acho que aí é por causa do tamanho, eu acho, cara. Eu acho que aí já assusta um pouco, né, mano? Você numa Biz, eu numa cripto, é proporcionalmente bem diferente. A galera tá vendo eu maior do que tu aqui, porque eu tô mais perto da câmera, mas fala aí qual a tua altura e o teu peso, só pra eles terem uma noção, tipo, começar a pensar assim. É, 1,81 m e 145 kg. Mas Bom. nessa viagem, Alfredo, que eu fiz, eu estava com mais ou menos 160 e poucos para 170 kg. Nessa viagem, eu tenho 170 kg. Era bastante coisa. Para quem viu, né, tinha um desenho antigamente de um gorila andando em cima de uma motoquinha pequena, é mais ou menos o Beda andando nisso. É, dá para ter uma. Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Mas o foco aqui dessa live de hoje é para contar um pouquinho dessa tua viagem. Primeiro vamos contar essa viagem do mobilete aí, que é uma parte mais interessante, né? 145 quilos em cima do mobilete cruzando o Brasil aí tem que tirar o chapéu para a motoquinha lá. Bom, nem moto é, né? Pô, piloto não, né? Tem que É, tirar pra já. quem não, né? Tu aguenta, o piloto, tu já fez tuas viagens lá no Nisso, tá tudo certo. Agora quem tirar o chapéu é pra motoca lá. Tu Caraca. já tem a bunda de ferro e aguenta mesmo. Agora, a moto. Bom, vamos começar por essa história aí. Da onde que saiu essa Vamos lá. ideia? Tu tá no motoclube, esse Tonguinhas aí? Explica para nós Isso. como é que tu começou nessa. Tipo, foi descendo, já te vi em Teneré 250, já vi em GS 650, daí foi para aquela
Ah, tu tem uma outra de média cilindrada também, né? Não, o pessoal começa de baixo para cima, né? Eu já comecei de cima para baixo. Eu comecei numa Amazonas 1600. Aí fui diminuindo até chegar na mobilete. Então, eu faço parte desse mob clube, que é o Tonguinhas. O Tonguinhas é um clube de mobilete, proprietários de mobilete. E eu faço parte há mais de um ano já dessa galera. E eles têm um programa, tem uma temporada no History Channel. Parou de passar já, mas há 5 anos atrás, 6 anos atrás, passava no History Channel um projeto chamado Mobilas, que é uma galera que constrói mobilete, arranca motor de mobilete, põe em outra, faz mobifusca, mob não sei o quê, posta corrida. Então é um reality show de proprietários de mobilete. E eu entrei nesse clube. Aí, um ano mais ou menos depois que eu estava no clube, surgiu essa oportunidade de fazer a segunda temporada do Mobilas, de gravar a segunda temporada, que era. A primeira temporada foi gravada só ali em São Paulo. Essa segunda temporada, o projeto era sair de São Paulo e ir até o Rio Grande do Norte com as mobiletes. Aí eu fui selecionado, né? Eu fui um dos 10 do motociclista, mobiciclistas, né? A fazer esse projeto e começamos a 2 semanas antes de sair daqui de São Paulo, a gente já começou o processo com teste de Covid, de quarentena, essas coisas. Quando estava tudo ok, a gente partiu para o Rio Grande do Norte, saindo de São Paulo. Isso foi. Isso aí foi, digamos, não, vocês foram para lá, ganharam tudo, paga a viagem e tal, certo? Ainda ganharam mais alguma coisinha ou foi só na Não, propriedade? é um programa de TV, né, cara? Foi filmado um programa de TV, mas com pessoas que andam realmente de mobilete. Eu realmente tenho uma mobilete e eu ando de mobilete aqui em Sorocaba. E agora tem pessoas que andam mais do que eu. Por exemplo, o presidente tem só mobilete, cara. Ele só anda de mobilete. Tudo que ele vai fazer, viagem, é tudo de mobilete. E outras pessoas também do clube só têm mobilete, né? Então, isso foi feito um programa de TV, e sim, né, a produção que arcou com as despesas, tudo, para a gente poder fazer essa viagem. Mas passou perrengue, cara, passou um perrengue para comer, não era um orçamento grande, né, cara? Então a gente ficou, dormiu em alguns apoios. Cara, foi muito, muito bacana, mano. Um projeto bem, bem elaborado. E aí é bom viajar não pagando nada, né? E se ganhar um caramingó qualquer também é ótimo, é o sonho de qualquer um, né? Isso aí é o ápice do, né, cara? Se tem É o auge para do viajante, né? é o ápice do moto viajante, ganhar uma Quirera para andar de moto, né, cara? Pois aí, conta para nós aí como é que foi esse desafio aí, quantos quilômetros foi, quantos dias foram. Cara, a gente saiu daqui no dia 19, a gente saiu. Né? O roteiro, a gente saiu daqui, foi de São Paulo, foi para Atibaia, gravou em Atibaia, foi para São Tomé das Letras, foi para Contagem, foi para Salinas, foi para Vitória da Conquista, e ali a gente foi subindo, cara, Bahia, Sergipe, a gente foi subindo. A gente saiu de saída no dia 19, mas a gente já estava em quarentena, já estava gravando antes, né? Mas foi um projeto de 30 dias, cara. Um projeto de 30 dias, um pouco. A gente saiu mesmo no dia 19, mas antes do dia 19, a gente já estava gravando lá em São Paulo algumas coisas, aqui em Sorocaba também. Então foi um rolê de 30 dias aí, mais ou menos uns 3.500 km, porque a gente não foi em linha reta, São Paulo, Rio Grande do Norte. Pode ter dado até mais, acho que até uns 3.200, 3.700, porque a gente foi zigue-zagueando, né? Foi zigue-zagueando até o Rio Grande do Norte. Mas de estrada mesmo foram quantos dias? De estrada foram do dia 19 ao dia 16. É quase um mês. Tudo deu 35 dias, mais ou menos 35 dias. Deu de tudo, de gravação. E como é que foi aí a média de quilômetros por dia aí? Uma média de quanto e quanto foi o máximo que vocês fizeram no dia?
Cara, as quilometragens a gente rodava assim, pegava a estrada e a gente sabe que mobilete ela é limitada, tem um valor de velocidade na via, pega muita BR, 101, 116. Então a gente rodava um pouco colocava, foi Kombi de apoio também, né, que quebrava mais do que a dos mobiletes. E a gente colocava as Mobi, carregava elas, passava posto policial, passava onde não dava para andar, descia, gravava de novo. Então, era média aí de uns, cara, uns 300 km por dia rodado, mais ou menos. 200 e pouco, 300 km por dia, mais ou menos rodado. E a máxima Isso é muito, quilometragem que vocês cara. fizeram? Hã? E a máxima quilometragem que vocês fizeram num dia? Ah, cara. O último dia a gente andou muito de mobilete, no último dia de gravação, que a gente estava em Natal, a gente andou muito. A gente foi numa praia bem longe, então a gente saiu muito cedo e foi numa praia muito longe. Mas assim, eu acho que a gente andou direto naquele dia, foi um rolê só, que a gente sempre fazia vários rolês costurando, né? Nesse dia deu umas. Sei lá, uns 100 e poucos km direto, assim, ó, sem carro de apoio, sem nada. Vamos, uns 100 e cacetada, cara. Eu acho que até para mais, cara. Não dá para ter muita ideia, os mobiletes não marcam nada, né, cara? Então, a gente já Olha aí. sabe o dia rodado, né? Rodou o dia inteiro nesse dia. Olha o Ulisses aí, ó, chamando de coxinha. Pega uma mobilete e Ah, vai também, Ulisses. Daí vamos ver quem é a coxinha da história, né? Se é. É foi com mesmo, carro de mobilete. apoio, é porque a porcaria do mobilete não aguenta muito, né? Então, foi com a Kombi. Que ano que era a Kombi dos caras? Cara, nem sei que ano que é aquela Kombi. Nossa, cara, deve, acho que é 70 e pô, 76, eu acho, não sei. Isso Mas nem a é Kombi de apoio, é para atrasar a viagem, no caso que tu falou, né? Porque quebrava mais que as mobiletes, então para que é apoio assim, né? não, aí a gente apoiava a Kombi para a Kombi poder apoiar a gente também, né, cara? Isso era fantástico. Essa Kombi, ela tá na primeira temporada do programa, do Mobilas. É aquela azul e branca? É a catadora de batata, essa aí do episódio Catadora de Batata, que ela é a parte de baixo preta, a parte de cima bege. Ah, então é isso. Achando azul e branca, que eu achei que era azul escuro, mas eu assisti um episódio lá. Então já conheço a Kombi lá. É ela mesmo. Só que depois que a gente deu uma acertada, a gente não, né, cara? Eu entendo muito pouco de mecânica, mas o Taboca lá, que é o presidente, ele entende muito dessas mecânicas aí. Chegou uma hora que deu uma arrumada nela mesmo e aí ela não deu mais problema. Foi de boa, foi embora de boa. Mas no comecinho ela foi dando bastante probleminha aí, parando. Isso era legal, cara, que mostrava a unidade, né? Quando parava, todo mundo parava, se ajudava, fazia correria junto, quebrava a Mobi, jogava a Mobi para dentro também. E teve horas de mecânico, a Kombi tá andando e o mecânico tá fazendo o motor da Mobi dentro da Kombi, cara. E a Kombi em movimento e o mecânico lá mexendo, para quando a gente chegasse no ponto lá, descesse a Mobi e continuar no rolê. E qual que era o problema mais comum assim de acontecer nas mobiletes? Cara, aquilo lá tem um espírito, porque assim, ó, os problemas inimagináveis, cara. A minha. Escapou mangueira de combustível, espanou o buraco de parafuso, caiu o motor duas vezes, carburador suja muito fácil, que a gente rodou muito em parque de praia, então carburador suja muito fácil. Embreagem, cara, dá muito problema na embreagem. Então, assim, N problemas, cara. Se não imagina que vai dar de problema, dá. Ela não tem um E problema crônico que fala assim, ó, esse é o problema crônico da mobilete. Ela é um problema crônico, né, cara? foram quantos mobiletes nessa viagem aí? Foram 10 mobiletes no, na viagem. E quantas delas tiveram que fazer o motor desmontar, trocar pistão, anéis, virabrequim, essas coisas assim? É mais fácil falar quais não fizeram. Deixa eu ver. A da Chiquinha não fez, do Taboca não fez, do Pobre não fez. Cara, quase todas ali. A minha teve que abrir. Um dia a gente chegou no Rio Grande do Norte, não deu mais para tapar o sol com a peneira, né? Lá a gente desceu o motor, abriu ele, arrancou todas as peças. Eu mesmo lavei com gasolina todos, porque eu não entendo dessa parte de mecânica.
Todas as 10 peças que tinha no motor? Todas as 10 peças eu tive que lavar. E, cara, você olha aquele motor, aquelas coisas, e fala, caraca, como é que isso aqui funciona, né, mano? Eu não consigo imaginar aquilo lá funcionando. É demais, cara. A mobileta é paixão mesmo, mano. E quanto custa para fazer um motor desse? Vamos dizer, pegar o motor, fazer a parte de baixo, de cima, ali assim, dar um geral na embreagem, essas coisas? Ah, acho que uns 100 e poucos reais. E para quantos mil quilômetros que dura um motorzinho desse? Quando tem velocímetro? Ah, cara, ele pode não durar, cara. Ele pode, tipo, sair da oficina e já dá pau. É, a mobileta do Taboca, por exemplo, que é do presidente, cara, eu não sei se ele já abriu aquele motor, se ele abriu faz muito tempo. A da Chiquinha também é uma mobileta bem resistente, cara. Então, elas fazem manutenção sempre. Tá sempre fazendo manutenção. Então, eu acho que vai bem mais do cuidado. Apesar que as mobiletas dos mecânicos quebraram bastante no rolê. Mas são mobiletas preparadas para arrancada, para essas coisas. Então, esse trecho muito de estrada acabava judiando um pouco delas, é que não dava para correr. Nem E o todas que corriam ali, né? pega aí as mobiletes mais rápidas aí, que tinha velocímetro, quanto que dava de velocidade final? Mano, a desses meninos tem velocímetro aí, de velocidade. Cara, pega acho que uns 100 por hora, velho, 100 e pouco, eu acho, mano. Porra. Os moleques preparam umas mobiletes muito louca, que não dá para você sair devagarzinho. Eu já saio, caramba, mano. Aí eu falo assim, mano, por que que os caras saem assim? Ah, porque ela é preparada para isso. Então ela já sai com tudo, mano. Então eu acho que dá uns 100 e pouco, cara, as mobiletes dos meninos lá. E é cilindrada, sabe? Mais ou menos qual a cilindrada aí que tinha nessas mobiletes? Eu acho que as 75 cilindradas, mas são preparadas. São preparadas para correr. Ela tem aí uma embreagem diferente, um sistema de transmissão diferenciado, né, cara? Um pistãozinho diferente. Então, eu acho que é isso aí, 75, mas são preparadas. É, só uma pausa aí. O Benedito Filho está perguntando aqui se ele pode ser bloqueado e como é que ele consegue. Ele já conseguiu. Então, se mais alguém quiser, é só dar a dica ali e tá tudo certo. Mesma dica do Benedito, como ser removido de uma live. É do canal inteiro, não pode mais comentar. Assistir pode, mas comentar não vai poder mais. Então, tá tudo certo. Vamos tocar o baile Entendi. Mas se aí. alguém me xingar, é normal, viu, cara? Eu é meio normal. É, principalmente os caras que te recebem na casa deles, né? Que tem que trazer o mercado inteiro para tratar esse corpinho, né? Exatamente, mas é isso aí, é exagero, não é bem assim não. Podem receber o que não é bem assim não. É, outro dia aí ele tava com a zoação aí na internet, tava ali por Itajaí. Eu falei: ah, tá vindo? Passa aqui em casa, mano. Pedi para ele passar lá em Barra Velha, tava na casa da mãe. Tentei oferecer comida e nem quis. Sorte minha. Porque se tivesse com fome, ia faltar comida lá. Você viu que lá na sua casa eu fui generoso, cara. Tomei um chazinho e duas bolachinhas de sal. É, para dar uma de fitness, né? Para É, dizer que né? o corpo não é a culpa da comida. Preparando o terreno para voltar depois, né? É. Bom, mas voltamos aqui ao assunto das mobiletes aí. E como é que é para ti andar tantos quilômetros e dias em cima de uma motinha daquela que nem banco tem? Cara, é bom demais, cara. É bom demais. É, a gente tinha uns problemas, cara, que a gente tava viajando, quando quebra uma, para todos, né? Ah, mas tinha umas horas que todas as mobiletes, elas se entrosavam, cara, e não quebravam, e a gente conseguia pegar a estrada. Cara, é muito bom, mano. É muito bom. Lá em Mucugê, na Bahia, a gente pôde andar muito de mobilete e subir umas ladeiras de mobilete. E, cara, é sensacional a sensação de estar em cima de uma moto daquela, que ela é barulhenta, não é barulhenta porque a gente faz ela ser, ela é barulhenta, ela solta fumaça, ela é fedida. E, cara, é uma sensação muito animal, cara, de você estar
Essa vibe da mobilete, cara. E ainda mais com tantas junto, cara. Aquela barulheira no meio, aquela fumaça branca subindo. É, para mim, foi uma experiência surreal. Porque eu sou acostumado a andar de mobilete na minha cidade. Vou visitar meu pai, vou numa oficina mecânica, eu deixo a minha Krypton lá, venho de mobilete, vou buscar ela. Então, é assim que eu me viro aqui em Sorocaba. Mas quando eu peguei a oportunidade de pegar estrada e de pegar quilômetros, cara, é sensacional. É Mas muito e bom. fala para nós aí, a galera quer saber como é que fica a tua bunda com aquele banco lá, todo esse peso naquele banquinho que dá, sei lá, 10 centímetros. É, aquele banco meu, na verdade, ele é um shape de skate cortado no meio. É o meu banco. Aí o nosso grande motociclista, o Gal, ele me deu um pelego, um peleguinho preto. E é esse peleguinho que eu uso para o que eu usei para fazer o rolê. Mas assim, é meio acostumado, cara. A bunda ela meio que caleja. Eu viajo de moto há tanto tempo. Então, acho que a bunda meio que caleja para qualquer moto, não chega a incomodar a ponto de reclamar, de doer, assim. Quando eu comecei a viajar de moto, com outras motos que eu tinha, com Twister e outras motos, eu doía muito a bunda, porque eu acho que não estava acostumado ali. É, às vezes eu tomava até um remédio, um Dorflex, depois eu acostumo, cara. Vai E embora, daí, depois. nem coluna, nada, nada reclama. Cara, a minha coluna, ela travou, cara, lá em Salinas. Em Salinas travou minha coluna 2 dias lá, que foi muito punk, cara. Eu quase, quer dizer, não levantei do chão, eu tive que virar, me apoiar numa cadeirinha para poder me levantar. Então, mas eu acho que não é culpa da mobilete. Eu acho que foi. Eu dormi no chão direto ali, muito calor. Então, eu acho que esse chão nunca me fez mal. Sempre dormindo em barraca nos meus acampamentos, eu não levo colchão mais. Faz anos que eu não viajo com colchão. Sempre dormi mesmo no fundo da barraca. Mas eu acho que agora, por conta do peso também, sei lá, deve estar. Acabou doendo um pouco a minha costa. Eu acho que foi por dormir no chão. Talvez, não é? Será que porque tu perdeu uns quilos aí desde daquela viagem lá? Que agora teu colchão nas costas tá um pouquinho menos grosso, né? Daí É, pode ser. naquela viagem lá de 100 dias, eu acho que eu não dormi na barraca direto no chão muitas vezes. Eu dormi, acho que foram poucas vezes, direto no chão, porque lá no norte a gente usa bastante rede, né? E eu deveria ter usado a rede para dormir lá em Salinas, mas não usei. Eu acho que foi isso, acho que foi de dormir no chão. Mas vamos ter que passar no médico para ver o que é. Que até travou esses dias aqui em casa, então tá. A idade vai chegando, as coisas vão dando problema, né? E uma outra curiosidade, quantos litros é o tanquezinho das mobiletes lá e quantos quilômetros faz com litro? Cara, as mobiletes, o tanque delas é dentro do quadro. Ali cabe 2 litros, 2 litros e pouquinho, dentro do quadro. A minha tem o tanque no quadro, mas eu não uso. Eu comprei um tanquinho dessas bicicleta motorizada de 4 litros e é o que eu tenho na minha mobilete. Mas geralmente é 2 litros. E ela faz média de uns 40 quilômetros por litro. A minha faz mais ou menos isso, uns 40 por litro. É, e a tua é 75 também? 75. É, daí para uma moto dois tempos, tá no, até que faz bem, né? Faz Não bem, é. é. Para a galera que não sabe, muita galera vai o óleo, né, junto com a gasolina ali. Então, já vai tudo para o motor ali, gasolina e óleo, tudo para o motor. Então, é mais ou menos isso, uns 40 quilômetros por litro de óleo com gasolina misturada. E como é que foi para vocês aí a parte de andar nas rodovias, polícia, essas coisas assim? Porque você para andar na rodovia precisa andar pelo menos a 50% do limite máximo de velocidade da via, né? Não é por cilindrada como muitos pensam por aí. Se é 100, você Isso. tem que andar pelo menos a 50 km por hora. Não importa a cilindrada. Se for 10 cilindrada, tu conseguiu andar a 50, tu pode, por lei, andar lá. E já Exatamente. complementando, todas elas emplacadas? Não, elas não, nem todas eram emplacadas, né, cara? A placa é conforme o município que a pessoa vai fazer.
alguns municípios liberam, alguns não liberam, né? A minha, particularmente, não é emplacada. E nessa parte de rodovia, para a gente não ter problemas, era a hora que a gente subia as MOBs para não rodar. Então a gente carregava as MOBs para não rodar na rodovia. Quando passava esses trechos, a gente descia as mobiletes para rodar. Então andavam mais em perímetro urbano e algumas outras estradas vicinais. De sinais, isso. E tem uma ideia assim de, digamos, rodado, com a roda no chão, sem estar em cima do carro de apoio ali para não rodar na rodovia. Faz uma ideia de quantos quilômetros foi rodado daí? Cara, não tem ideia, mano. Não tem ideia de quanto foi isso aí, cara. Porque, cara, tinha dia que a gente rodava muito, tinha dia que a gente passava o dia inteiro e não rodava, gravava sem rodar nenhum dia. A gente gravava, por exemplo, vamos gravar uma cena, algumas coisas do meu aniversário, por exemplo. Então, a gente rodava dentro de uma pizzaria, dentro de uma lanchonete. Então, tem alguns dias que não rodava. Então, não consigo ter essa. Não parei para pensar nessa média rodada. Bom, vocês pararam, o ponto final de vocês da viagem foi onde? Foi em Ceará Mirim, Rio Grande do Norte. E daí de lá as mobiletes voltaram dentro da Kombi lá. Isso, daí voltou tudo, colocaram lá a transportadora que trouxe elas, né, as mobiletes para cá, e eu vim de avião, alguns vieram por terra. Então, porque o projeto, né, do Mobilas era São Paulo a Rio Grande do Norte, né? Então esse foi o grande desafio de fazer a viagem. Com a Kombi da primeira temporada, com outras mobiletes da primeira temporada também, né? Então, esse foi o grande desafio de chegar lá. Então, a gente chegou, finalizou o projeto e bora para casa. E a Kombi voltou rodando daí. A Kombi, acho que voltou tudo de transportadora, cara. Eu acho que eu não fiz parte, não tô fazendo. Eu nem perguntei como é que voltaram, ou ela voltou rodando com as mobiletes, ou voltou de transportadora. Aí eu já não tenho essa informação aí. Bom, Mas então. já deve estar em São Paulo, deve estar todo mundo em São Paulo já, as mobiletes, Kombi. Tem que ir lá buscar minha mobilete que está lá em São Paulo também. Ah, e alguma outra coisa que tu queira falar dessa viagem aí para nós partir para uma outra aí? Cara, vamos conhecer o Nordeste, mano. Vamos conhecer o Nordeste, que o Nordeste é animal, cara. Isso que eu aprendi nessa viagem e de lugares que eu conheci. Conheci o Nordeste muito massa e o povo nordestino é um patrimônio que a gente tem, cara. O povo nordestino é muito acolhedor, é muito. Quer fazer para você, é muito unido. Achei isso muito bacana. É uma dica que eu dou: sobe para o Nordeste. E compre uma mobilete, mano, que é show de bola. É É, quem barato. não tem uma mulher pode comprar uma mobilete. Quem tem uma mulher, né? Acho que não Não precisa. compra mobilete. Tu Isso, que a gente tem mobilete agora depois que separou, né? Tipo, não tinha mais tem que que se acomodar e daí. todo homem tem que ter uma raiva, né, mano? Tem que ter uma É. raiva. Então, a minha é a mobilete. Então, se você não é casado, compra uma mobilete para você ter uma raiva. Se você é casado, fique quieto. Esses dias eu até estava pensando em outras coisas assim, que eu estou vendo que vai demorar um pouco as coisas aqui para resolver e eu poder sair do Brasil e continuar a minha viagem. Eu estava pensando coisas para fazer para o canal, porque a galera gosta de ver perrengue e tal, ou outras coisas. E como a minha proposta é abaixo de 150 cilindradas em Kombi ou scooter, a mobilete até foi uma coisa assim que me veio na cabeça. Até fui para o OLX dar uma pesquisada. Só que daí eu comecei a namorar, daí eu já não precisei mais da mobilete já. Já tá tudo certo agora. Então, Isso. já abandonei isso aí, eu já ia perder o resto dos cabelos. Não, tá bom, tá bom. Mas vamos conversar do nisso agora, então, que é a tua bis lá. Vamos lá. Como é que foi essa de comprar o nisso aí, que quando a gente se encontrou lá no Moto Capital, primeira vez que te conheci, tu tava com aquela GS650 e depois acabaste comprando o nisso, né? Por que que tu Isso. partiu para uma Krypton 115 e explica para nós aí qual que foi a de retornar tanto assim.
A minha primeira moto foi uma Krypton 105 cilindrada, uma vermelhinha. Foi minha primeira moto. E rodei um tempinho com ela, tive outras motos e tal, mas eu sempre gostei de moto de baixas cilindradas. E eu falava pro meu irmão, cara, quero comprar uma 125, mas eu nunca imaginava muito bis, Krypton, essas motos, eu nunca não imaginava muito, apesar de eu gostar muito da minha Kryptinha. Passei ela pro meu irmão curtiu pra caramba, ela tá até da PT na... Ele deu dois PT na Krypton. Aí eu fui naquele evento que a gente se conheceu com uma GS650. Eu tinha uma Teneré, eu já tinha viajado em mais América do Sul, Tenerezinha. Aí apareceu um rolo, um cara, essa GS650 era uma GS650 de leilão, era uma moto de leilão, mas legalizada para rodar na rua, normal, documentada. Porque muita gente acha que moto de leilão não pode rodar. Algumas não podem e algumas podem, depende de como ela sai lá de dentro do leilão. Essa minha podia. E o cara, ele trabalhava em São Paulo, ele tinha medo de ir para São Paulo ser roubado e tal, e ele, vamos trocar na sua Teneré? Eu falei, bora, vamos trocar. O preço era equivalente, na época era coisa de 12 mil, minha Teneré valia uns 12 mil, essa BMW valia uns 12 mil, troquei com ele e fui lá para o Moto Capital com a GS. Logo depois, uns 3 meses depois, eu fazia minha cirurgia. Tinha feito uma cirurgia, fui para lá uns 3 meses depois. Aí eu seguia você já no Instagram e eu vi você lá. Falei, pô, que legal a motoquinha. Aí eu lembrei da minha Krypton. E como eu já estava com vontade de comprar uma, falei, pô, é legal, né? Dá para eu comprar uma Krypton ao invés de uma 125 cilindradas. E voltei para Sorocaba. Aí eu com meu irmão dando um rolezinho, falei para ele, falei, cara, vamos ver se tem alguma Krypton na Yamaha. Paramos na Yamaha, conversei com o vendedor. Eu queria a Krypton por causa dos diâmetros da roda, né? A Bizinha eu não queria muito porque são duas medidas diferentes, né? De rodas, né? A Pop 100 eu também não queria, porque era 100. Então, a Krypton ficou bem na minha mira. Aí o cara falou que não tinha Krypton, que era difícil de achar, que tinha muita procura. Eu falei, tá bom. No que eu fui sair da loja, ele viu uma no cantinho. Aí ele perguntou para o outro vendedor, por que aquela Krypton estava ali? Ele falou, porque não aprovou o cadastro da outra da menina que foi comprar. Eu falei, pô, me vende ela então. Aí foi lá, aprovou meu cadastro e eu comprei. Quando eu comprei, eu falei, agora, eu faço o que com essa moto? Aí deixei ela com meu irmão. Falei, cara, fica com a Krypton aí. Então, ele que... Eu fiquei pagando a Krypton e ele que estava usando. Eu nem sabia o que fazer. Eu tinha uma BMW na garagem. Aí que eu resolvi começar a fazer algumas viagens. Falei, vou para São Paulo. Não, primeiro eu fui rodar por aqui. Eu falei, mano, vamos ver se a moto vai para Itu, cara. Cara, coisa de 40 quilômetros aqui, né? Falei, vamos ver se a moto vai para Itu? Vamos. Foi para Itu. Falei, pô, se foi para Itu, vai para São Paulo. Aí fui para São Paulo. Foi bem para caramba, mano. Falei, bom, se ela foi para São Paulo, ela vai aqui para o Rio de Janeiro, em Minas, ali aquela região do Pico das Agulhas Negras ali, né? Falei, pô, se ela foi para São Paulo, ela vai ali. Ah, se ela vai ali, ela vai para Santa Catarina. Então foi assim que eu comecei a viajar com ela, até que a minha Krypton começou a sobrar na garagem. Então quando eu vi, minha Krypton já estava... A minha BMW estava sobrando, já não usava mais ela. Pois é. Tinha largado aqui o vídeo, que eu vou largar daqui a pouquinho para a galera ver. Foi a parte ali que é lá de 319, né? Mas já começou nas viagens ali, e daí que tinha conta dessa viagem aí que tu fez lá pro norte, que era essa aí que foi a dos 100 dias, né? Isso, como é que... essa viagem foi muito doida, cara, porque eu tinha acabado de fazer a última sessão de quimioterapia, fazia, sei lá, uns 20 dias que eu tinha acabado de fazer a última sessão de quimio. Aí eu falei, bom, eu vou para Brasília. Falei, se eu já fui para Santa Catarina, rodei o que eu rodei com ela já, né? Vários estados aqui, perto, mas vários estados, né? Falei, então eu rodo 1.000 km para ir, porque aí para Santa Catarina era o quê? Uns 700 km, eu tô aí. Falei, então se eu rodei 700, eu rodo 1.000.
Aí eu fui para Brasília, mas era um rolezinho de 2 semanas, cara. Era para ir para Brasília, ficar a semana do Moto Capital. Depois eu ia deixar minha cripto em Brasília e eu ia de carro com alguns amigos para o Maranhão, num evento dos estradeiros das BRs lá. E eu ia de carro por quê? Porque daqui em Brasília é 1.000. De Brasília lá era 1.250, 1.300 ainda, até Carolina, no Maranhão. Então eu não iria de cripto para lá. Nunca tinha andado tanto, feito uma coisa tão audaciosa. Aí eu falei, daí eu ia deixar a moto lá, a cripto em Brasília, e eu ia subir de carro com uma amiga. Aí eu fiquei pensando, cara, isso que é bom da gente acampar, né, cara? Você acampa, você não tem o que fazer, se não tem internet, se não tem nada, você fica pensando, né? Falei, bom, se eu cheguei até Brasília, que é deu uns 1.200 e poucos km até Brasília, porque eu fiz uns desvios, né, para visitar alguns amigos. Falei, então eu chego até o Maranhão. Falei, eu tenho 5 dias para chegar no Maranhão. Eu vim em 3 dias para Brasília, eu tenho 5 para chegar no Maranhão, então eu vou com a minha moto. Aí foi então que eu abasteci ela e fui para o Maranhão com a Krypton. E para mim lá foi um evento animal, grandes motociclistas. Lá eu conheci o Gal, cara, que é um cara aí que eu gosto muito do motociclismo, Joversi, Geleia, Pássaro Baiano, Freitas, Brucutu, Velho Pit, cara. Uma gama de grandes motociclistas lá. E o evento foi massa, foi bacana. E quando eu vi, eu estava perto do Pará. E aqui, e é difícil alguém que foi para o Pará. O Pará é longe. Quer dizer, a gente conhece muitos, né, Alfredo? Mas aqui a galera que é mais próximo de mim, eu não sei se alguém já foi para o Pará. É um pouco mais difícil ir. Eu falei, bom, vou para o Pará então, que eu quero pôr uma bandeirinha. Eu gosto dessas frescurinhas de pôr bandeirinha e tal. Eu vou buscar uma bandeirinha do Pará e volto embora. Aí eu fui para o Pará e eu ia realmente vir embora. Quando eu perguntei do Oiapoque, que eu sempre fui assim, sempre me atraiu o Oiapoque. Eu perguntei para um cara no Pará, falei, como é que faz para ir para o Oiapoque, cara? Ele falou, mano, eu nunca fui. Ele é lá de Belém. Eu nunca fui. Mas assim, para você ir, você pega um barco, mais ou menos umas 40 horas, aí você chega lá no Santana. Aí tem mais ou menos 650 quilômetros para você chegar no Oiapoque, tem uns cento e poucos km de terra, e é o mesmo lugar que você vai, é o que você tem que voltar. Então, eu nunca fui porque é muito rolê, né? Aí eu falei, bom, pois eu vou então. Peguei o barco, fui para o Amapá, fui para o Oiapoque, aí quando eu vi, eu não queria nem voltar mais para casa. Quando eu vi, eu estava vendo, ia começar a vencer os médicos, eu tinha que voltar, fazer tomografia, exame de sangue e tal, mas eu estava tão bem comigo de eu ter. Eu fiquei 2 anos e meio em tratamento contra o câncer, cara, que eu tava numa viagem que eu tava me sentindo tão bem que eu não queria abrir mão daquilo. E fui estendendo a viagem. Aí fui para as Guianas, Venezuela. Uma viagem que era de 15 dias, eu retornei para Sorocaba com 70 dias depois. E, bom, então, continuando na sequência, a hora que chegar ali na BR-319, daí eu ponho para rolar aquele videozinho Tá. lá, e vamos continuando nessa viagem para a galera ter uma noção de que planejamento na viagem é tudo, né? Tudo planejado. Eu não sei nem como é que faz para planejar, mas vamos embora. Aí, cara, eu desci, peguei barcos, cara. Eu poderia ter feito um bom trecho da 230, que é a Transamazônica, mas eu queria ter aquela coisa de andar de barco, porque qual a oportunidade de eu andar de barco ali? E, cara, para mim era uma oportunidade única, porque eu vi aquilo na TV, os ribeirinhos, a galera andando de barco, o Rio Amazonas, cara, que é gigantesco, que é um oceano, aquele Rio Amazonas, né? O meu Rio Sorocaba aqui não é falando mal, mas ele parece um igarapela do Amazonas, né? Então eu fiquei apaixonado por aquele rio, eu falei, bom, eu vou até Manaus de barco. Fui até Manaus, mas eu parei em Alter do Chão. Fiquei 4 dias ali em Alter do Chão, em Santarém, para conhecer aquela região que é uma das mais bonitas do Brasil também, cara. Quem puder. Foi em que mês que tu teve lá? Hã? Qual era o mês que tu tava por lá? Ah, cara, eu acho que era em julho. Eu acho que era quase para agosto que eu estava lá. É a época boa, que tá a praia lá de Alter do Chão toda bonitinha, tá legal, hein? Isso, tava bonito, tava um pouquinho alta ainda, não dava para ir caminhando, sei lá, eu nem cheguei aí lá,
Eu só cheguei ali naquele porto, né, que dá para visualizar. Aí deu o Terra do Chão, desci em Manaus. Quando eu cheguei em Manaus, eu ia vir embora para casa, porque estava vencendo muito meus méritos. E estavam remarcando aqui, remarcava, não ia, remarcava, não ia. Porque eu tinha mais ou menos uns 50 dias sem passar por médico, e já estava dando esses 50 dias. Aí um amigo falou para mim que era para eu não ir, descer agora, que era para eu aproveitar e ir para as Guiana e Venezuela, porque qual a oportunidade que eu tinha de ir para lá, né, para Venezuela, eu ia ter que rodar tudo isso de novo. Fui para Venezuela, fui para Guiana, voltei para Manaus. Aí que eu peguei a rodovia 319 e muitas pessoas, Alfredo. Eu acho que assim, 100% das pessoas que falaram comigo da 319, 100% tirou da minha cabeça de fazer. Só uns dois amigos que falaram, mano, faz. Por que que o pessoal estava tirando a minha cabeça de fazer? Porque eu estava com uma moto de baixa cilindrada, carregada, eu não tinha nenhum arame, nenhum alicate, eu levei nesse rolê, cara. Se eu precisasse apertar um parafuso, eu não tinha uma chave de fenda. E eu ia fazer sozinho a 319. Mas. E todo mundo mandando vir de barco. Vem de barco, não vai, não faça, não faça. Eu falei, pô, eu já tô aqui, já passei por tanta coisa, né, cara? Eu fiz bastante trecho ruim indo para Venezuela, trecho ruim. Por que eu não vou fazer a 319? Peguei, avisei poucos amigos que eu ia fazer a 319. E para ninguém mais ficar tentando tirar da minha cabeça, falei que eu ia de barco. Aí entrei na 319 e falei: bom, agora que comecem os jogos, né, cara? Vamos ver o que que é a BR-319. E entrei, e aí essa imagem que vocês estão vendo aí, que é das torres da Embratel, né? Que é a tão falada torre da Embratel, que a galera vai, dorme, toma banho. Essa é um vídeo de lá. Inclusive, aqui dá para ver, né, que os 15 quilos a mais, acho que era só na tua cara, né, porque tá parecendo fofão aí. Parecendo Emagreceu uma lua bastante. cheia, cara. No processo de quimioterapia, eu engordei mais ou menos uns 35 quilos, cara. Foi muito corticoide. E o corticoide, ele incha demais. E foram 7 meses que eu fiquei de cama, né? Então, não fazia nada. Eu dormi, deitado e comendo só. Então, ganhei esses quilos aí, mas já tô perdendo eles já. Mas e aí, quantos litros de gasolina tu levou extra para fazer essa viagem? E quantos litros é o tanque original dela? O tanque da Krypton é 4 litros e 200. Para fazer a BR-319, eu enchi até derramar e levei mais 5 galões de 5 litros, cada um. Cinco de cinco? 3 galões de 5 litros. Eu levei mais 15 litros extra. Quantos quilos de bagagem tu imagina que tinha além de você em cima da moto? Cara, eu já tinha muitos quilos de bagagem. Eu saí de casa com pouca coisa, sem muita coisa, porque eu saí só para ir em Brasília e voltar, então não levei muita coisa. Mas durante o trecho, as pessoas vão dando coisas para a gente: um dá troféu, um dá camiseta, o outro dá outro troféu, o outro dá uma bebida, o outro dá uma caneca. Mano, quando eu estava na 319, eu devia ter mais de 40 quilos do que eu saí de casa, de presente, de coisas que eu ganhei da galera. Eu estava E muito pesado. tu tinha quantos e quantos de bagagem, só para nós ter uma ideia de quantos quilos estava levando essa motinha? Cara, eu tinha aí mais de 160 quilos. Eu tinha aí, nesse rolê. De bagagem, eu devia ter mais ou menos uns 60 quilos de bagagem. Então, né, a gente está falando aí de uns 220 quilos na cripto. É guerreira, motinho. A Krypton, ela é para 160 quilos. Então eu levei 60 quilos a mais do que ela. Um saco de cimento a mais, um saco de cimento a mais. É, e chegou a entortar o ar alguma vez aí nessa buraqueira do meião lá, ou não teve pneu furado, essas coisas? Olha, essa viagem minha, ela deu 22.500 km, foram 6 países. Foram 17 estados brasileiros, e fazendo a 319,
O único problema que ela deu, Alfredo, foi queimar o estatorzinho de voltagem dela. Só. Não deu problema nenhum. Não furou pneu, não estourou raio, não, nada, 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 nada. Só o estator de voltagem deu pau aqui em São Paulo ainda. Antes de eu chegar em Goiânia, eu só fui arrumar lá em Gurupi, lá com a Fontoura. Só lá que eu fui arrumar esse estatorzinho de voltagem. Eu fui até lá Tocantins com ele queimado. E bom, vamos agradecer aqui o Márcio Silveira que mandou 4,99 libras e vamos puxar lá Olha, para baixo. Marcio. Mais um aqui que aqui. O PC Barber Shop aqui, ó. Alfredo, você passou não minha cidade, ou quer dizer, você na minha cidade, né? Depois de Guaramiranga. Chama-se Itapiúna. Se eu soubesse, iria lhe conhecer na passagem da cidade. Pois é, a galera, para conseguir me encontrar, meio que tem que me acompanhar pelo grupo do Telegram lá, porque lá eu estou sempre passando o meu roteiro. Então, fica o convite, através daqui do membros, a partir de R$24,90, ou lá pelo Apoia-se, a partir de R$10, você pode fazer parte do grupo do Telegram. E aí fica fácil da gente se encontrar, porque aqui pelo Brasil, andar em tempo real, colocando a minha localização, ia ficar complicado, porque já chove o convite de para eu passar na casa dos outros. Ah, passa aqui, e outros ainda dizem: a hora que estiver passando aqui, eu vou contigo. E não é bem assim, né? Tipo, a gente tem que conhecer a pessoa para andar com a gente, mas beleza. Tenho o carinho da galera, mas a gente sabe que não dá. Eu prefiro não deixar em tempo real minha localização, porque aí eu não vou ter que ficar dando um monte de não para a galera. Então, aquela galera que está ali no grupo do Telegram, é pouca gente, e aí a gente vai se achando. Então, tá dado o recado. E, voltando essa tua viagem do Nisso aí, terminou essa BR aí em quantos dias, a BR-319? Eu fiz ela em 3 dias, mano. Eu fiz ela em 3 dias e peguei ela com muita chuva, mas eu tive a sorte de não pegar ela enlamaçada do jeito que a gente conhece. Por quê? No dia que eu passei, eles estavam fazendo a reforma de uma ponte. E existe um grupo do WhatsApp da 319 que os caminhoneiros usam e a galera da região ali usa também. E falaram para a galera não passar ali, ficar com os caminhões parados, porque a ponte estava. É uma ponte lá no. Esqueci o nome da ponte, cara. É uma ponte lá para o meio, lá, que estava em reforma. Então os caras ficaram ali, da Poaçu, ou ficou lá em Porto Velho. Então nesse dia não passaram. Ou seja, eu peguei um lamaçal grande, vários lamaçais, mas do dia anterior, que passou caminhão, que passaram as coisas. Tanto que eu passei, eu só trombei dois veículos, Alfredo, na minha viagem. Só trombei dois. Em 3 dias de viagem. Eu só passei por uma Kombi e um outro carro. Não passei mais ninguém. Então eu dei essa sorte. Porque se é um dia normal, com chuva, que passa caminhão, e o caminhão vai, caminhão vem, caminhão, eu acho que eu ia sofrer bem para passar ali, cara. A gente ia ver ela in natura, né? Que a galera é acostumada a ver. Ah, nesse dia aí era. O dia que eu estava lá nos Catarinos, né? E começou a chover aí, era 7 horas da noite. Parou de chover 6 horas da manhã. Foram 11 horas de chuva, direto. E acampasse também nas torres aí? Não, nas torres eu passei direto. Passou só para mostrar ali. Como eu não conheci o trecho, a galera pôs muito medo em mim. Eu estava indo um pouco fraco por conta da quimioterapia, eu ainda não estava recuperado. Eu precisava de 3 meses para me recuperar. E aí eu estava o quê? Com coisa de 2 meses, menos 2 meses da última sessão, né? Então, o que que eu fiz? Eu fiz um rolê meio seguro. Eu saí do Cairo Castanho e dormi no Igapó-Açu. Mas eu cheguei no Igapó-Açu, era 1 hora da tarde. Se eu tivesse continuado, eu poderia dormir em algumas torres e tal, mas como eu não sabia como que estava o trecho e nada, e eu já estava seguro ali no Igapuaçu, eu resolvi dormir por ali. Então, montei minha rede ali perto do rio, lá embaixo, fiz meu rango ali com a água do rio mesmo,
fiz café com a água do rio. E no outro dia cedinho, amanheceu, eu já toquei e cheguei nos Catarinos. Quando eu cheguei nos Catarinos, também era cedo, era 1 e pouco da tarde. Eu podia ter continuado, mas como eu sabia que dos Catarinos para frente era o pior, eu resolvi ficar, porque eu falei, pô, eu não vou arriscar, né? Então eu fiz um rolê bem seguro. Quando eu me senti seguro, eu parei a moto para viajar no outro dia. E aproveitar aqui, agradecer o... no rolê com o Vander aqui, que mandou 2 pila. E valeu, dizendo aí, a bis do Beda é guerreira. Abraço para os dois. É nóis, Vander. Tá te tirando aí. A galera gosta de pegar no pé do Beda aí, no Instagram, no Facebook e tudo. Que é bis, né? Tá. Mas tá. É bis. É, daí aqui, ó. Não é Krypton, é a bis. De novo ele falando aí. Olha lá, Vander. Valeu, filho. E, bom, daí depois qual foi o teu roteiro aí saindo dos Catarinos para sequência da viagem? Desci para Porto Velho. Aí fiquei lá em Porto Velho 1 dia ou 2 dias, não sei, fiquei 2 dias. Teve um fato interessante, cara, que por causa de muito calor, cara, e eu tava muito fraco, então não consegui usar a jaqueta, um monte de, sabe, aquela... Eu andava com uma blusa de manga longa só e dobrei meu colete e a minha jaqueta e coloquei no alforje. Quando eu chego ali nos gaúchos, eu percebi que eu tinha perdido, cara, minha jaqueta, perdi o meu colete, perdi tudo na estrada, cara, na BR-319. Eu falei, putz, cara, como é que eu perdi jaqueta de cordura, perdi colete e voltei para procurar. Andei uns 10, 15 km para trás para procurar. Eu não achei, né, a minha jaqueta e nem o meu colete, mas eu achei o meu cantil que eu tinha perdido e nem sabia. E, cara, tudo que você tenha mal amarrado na moto, até bem amarrado, uma hora vai soltar, cara. Então, quando eu cheguei em Porto Velho, o meu colete já estava lá, cara. Quando deu sinal de internet, né? Tocou meu telefone, um cara ligou. Oi, tudo bem, Beda? Falei, tudo bem. E aí, fulano de tal, aí, Porto Velho, do Águias de Cristo, de Porto Velho. Falou, oh, tudo bem. Beda, você perdeu alguma coisa na BR-319? Eu falei, cara, perdi, mano. Eu perdi meu colete. Perdi minha jaqueta e perdi meu ego, cara. Ficou tudo na 319. E aí ele foi lá me entregar, cara. Foi lá me entregar. Alguns caras, quando abriu a ponte, né? Alguns caras de moto acharam e levou para ele. E falou, cara, achei uma jaqueta dessa que vocês usam, mas eu não sei de quem é. Aí o cara olhou na costa e viu o Beda. Ele falou, pô, Beda, eu sei quem é o cara. Aí ele pegou meu número num grupo de apoio e me ligou. Me ligou, foi lá me entregar o colete, bonitinho, voltei embora o colete para casa. E teve um episódio aí nessa viagem que tu acabou cortando a mão lá, não sei, não lembro se foi num tombo, se foi mexendo alguma coisa, qual que foi a história lá? Foi no Cuiabá, cara, quando eu já tava no Mato Grosso, eu tava na sede dos Lunáticos do Asfalto, do Rosada. Então, segue aí. Vamos de Porto Velho para lá, daí tu vai chegar nesse episódio aí. Ah, é para falar do Rosada? Cuiabá? Qual foi o roteiro aí que fez de Porto Velho para lá? E daí depois tu chega nessa história dessa mão estourada lá. Ah, tá. Ah, então, de Porto Velho, cara, eu fiquei uns 2 dias lá para conhecer um pouquinho a cidade, para conhecer um pouco o lugar. E aí desci de lá, fui para Jaru. Fiquei em Jaru com os amigos lá também. Conheceu, né? O Nereu eu já conhecia, né, cara? Mas o Nereu, quando eu tava em Jaru, ele tava em Manaus, cara. Então ele foi ligeiro. Eu saí de Manaus e fui pra Jaru. Ele saiu de Jaru e foi pra Manaus. Quando eu tava em Manaus, o Gengis foi pra Jaru. Quando eu tava chegando em Jaru, o Gengis voltou pra Manaus. Os caras correram de mim. Então, eu fiquei ali em Jaru uns dois, três dias também. Ali eu precisava dar uma arrumada na moto, trocar óleo, fazer algumas coisas lá.
E também foi bacana, cara. Na época ali eu fiquei ali com os cachorros banguelo, né? E na sede deles ali, fiz um churrasco com eles, mas fiquei 2 dias na casa do Dadá, de Rondônia, ele que me recebeu lá em Jaru. O Dadá e o Mamute. Aí eu saí dali, fui descendo, cara, para Coxim. Não, Coxim foi mais para baixo. Daí fui para Cuiabá. Aí que eu fui para Cuiabá. Não, ainda passei no Zé Carlos de Nova Olímpia, cara. É, bom, é muito rolê. Zé Carlos também, fiquei 2 dias com ele lá em Nova Olímpia. Foi uma época aí de muita queimada, cara. Eu passei numa queimada muito grande ali nesse trecho de Mato Grosso ali de Nova Olímpia. É, me deu até medo, cara. Se vê as árvores queimando na beira da pista, você entra num túnel de fogo, cara. Se vê aquelas folhas queimando assim, voando na frente, é muito doido. E de lá daí eu fui para Cuiabá mesmo. Fui em Cuiabá, aonde eu fiquei com o Marcos Rosada, lá na sede dos Lunáticos do Asfalto. Era para eu ter ficado lá uns 3 dias com eles. Fiquei os 3 dias. Aí eu fui trocar o pneu da Krypton, porque já estava um gasto no norte, gasta muito pneu, né? Por causa do calor, do asfalto. Aí, saindo da oficina, um desabilitado, menor de idade, com uma moto emprestada, cara. Ele é dono de um funcionário de um lava-rápido. Pegou a moto escondido para ir comprar cerveja e cruzou na minha frente, cara. Ele estava na outra mão, ele entrou na minha frente e ele tinha cortado aquela bolinha do manete da moto. E conforme ele bateu, aquele manete entrou na minha mão e fez 6 pontos na minha mão. Na palma da mão. Até hoje eu tenho problemas, não consigo mexer a mão, alguns movimentos eu não consigo fazer. E que cortou alguns ligamentos da minha mão nesse acidente aí. Aí tive que ficar uma semana a mais lá, por conta dos medicamentos, né? Muito antibiótico, anti-inflamatório que eu estava tomando. Então, de 3 dias que era para eu ficar em Cuiabá, acabei ficando 10. Aos raios lá da 319. E de Cuiabá de Porto Velho para Cuiabá, tu veio pela aquela 364, a 174, 170, alguma coisa assim, né? Eu Agora é tô ouvindo o seu 364. áudio bem baixinho, cara. E a outra galera aí diz aí, tá bom para vocês? Eu não tô me ouvindo, na verdade, né? Mas tá bom o áudio dos dois ou tá só o do B da bom aí? Dá um retorno aí, galera. É, o seu eu tô ouvindo baixo. Não sei se é alguma coisa no, na minha configuração aqui. Vamos ver se. Ah, está normal, estão dizendo aqui. Então, será que é só para mim? É, talvez tu tenha que dar uma levantadinha no volume aí do teu celular, não sei. Porque aqui a galera tá dizendo que tá ótimo, dos dois. Bom, mas tu tá me entendendo, então. Ah, sim, eu estou te ouvindo, mas Mais baixo. muito baixinho. Vou chegar até um pouco mais para frente aqui. Mas o problema é por aí, então, no teu retorno, talvez alguma coisa aí. Mas agradecer aqui o Eder Fresneda, que mandou 5 pila, dizendo aqui, ó, Beda, dias atrás vi que você estava a passeio na minha cidade de Piedade, São Paulo, visitando o Eterno Pardinho. Pena que não estava em casa para te dar um apoio. Abraço. Foi Então tá aí. sim. É, eu fui visitar o túmulo do Pardinho, cara. Eu gosto muito de moda de viola, né? E eu fui visitar o túmulo do Pardinho e acabei parando na frente da casa que o Pardinho morou lá em Piedade, né? Aí eu parei lá para tirar uma foto e eu vi que passou o filho dele lá dentro da casa. E subiu, falei, olha, o filho do Pardinho aí. Eles não moram em Piedade, né? Eles moram, em São Paulo. Aí veio um outro carinha, um outro menino, Danilo. Ô, e aí, tudo bom? Tá precisando de alguma coisa? Era dia 26 de 26, 27 de dezembro, eu acho, ou era de 24 de dezembro. Eu sei que era a véspera de
data festiva aí. Eu falei, não, aqui que morou o Pardinho, né? Ele falou, é. Eu falei, não, só tô tirando uma foto aqui. Ele falou, ah, o filho dele tá aí. Posso, quer falar com ele? Eu falei, ah, chama ele lá. E ele foi chamar o filho dele. Eu também sou fã do filho dele. O filho dele também toca e tal, né? Aí o filho dele desceu. Ô, e aí, beleza? Eu falei, ô, beleza. Vamos tirar uma foto e tal, né? Conversei com ele. Daí ele falou, de quem que é aquela moto lá, do outro lado da rua? Eu falei, não, ela é minha. Você tá sozinho aí? Eu falei, tô. Não, põe ela pra dentro de casa então. Vamos comer uma carne lá. Aí ele me convidou para entrar e só tava a família dele, cara. Tava o filho do Pardinho, a filha do Pardinho, a esposa dele, e lá netos, sobrinhos e tal. Aí a galera tudo tocando viola, tomando cachaça, comendo comida de fogão de lenha, churrasco. Aí fiquei lá até a noite, cara, com a família lá, e era aniversário do filho do Pardinho, eu nem sabia. Fui lá e cantei parabéns para mim lá. Só saiu quando acabou a carne e a cerveja. É, cara, tá muito ruim, cara, sem esse áudio, mano. Vamos ver aqui se eu consigo. Bom, então eu vou falando aqui para tu ver se vai saindo o áudio por aí. O meu pai ligou agora de pouco e eu recusei. Depois disso. Então, tu pode fazer o seguinte, tu sai aí do streaming e depois tu retorna de novo, daí eu te acrescento aqui novamente, talvez reiniciando aí funcione. Deixa eu tentar. Aí, acho que agora deu uma travada, então daqui a pouco ele volta ali, mas vou ver Vamos ver. aqui. Ah, Não, travou. tô ouvindo ainda muito baixo, cara. Mas tu saiu e voltou? Tu não saiu, né? Não, não saí. Cara, eu não sei mexer nisso. Eu tenho medo de sair e não Não, voltar mais. pode sair que vai voltar. Eu vou remover você aqui. Link seu? Isso. Sa Tá. fecha a janela aí e entra pelo link de novo. Bom, então vamos esperar aqui o Beda voltar de novo. E vamos ver aqui. O que dá para nós ir conversando aqui, se tiver alguma pergunta. Tem aqui o Vinícius perguntando se eu vou para a Inglaterra. Eu vou, mas só quando abrirem as fronteiras. E que eu possa ir para lá, depois buscar a moto lá no Panamá também, né? Aproveita aí, pessoal. É a hora de perguntar, que agora a atenção é para vocês. E estavam perguntando qual que é o canal do Beda. Tem uma paradinha amarela rolando aí embaixo, dizendo que o canal do Beda está na descrição do vídeo. É só vocês dar uma olhada na descrição aqui da live, tá lá a descrição aí da live e tem o canal do Beda ali. Então, bora dar uma olhadinha ali quem quiser conhecer. O Beda é bem figura, ele tem uns vídeos bem engraçados lá. Só clicar lá e dar uma conferida no canal dele. Vocês. Vejam lá se gostam. Agora estou ouvindo de novo. Tá 100% agora. Estou ouvindo de novo. Então, vão tocar o pau lá. Depois que tu se machucou, já comeu o churrasco lá na casa do Pardinho e tal. Agora vamos embora lá de Cuiabá depois que tu se recuperou aí. Chega em casa e daí vamos conversar um pouquinho da tua superação aí do câncer e essas coisas aí para ver se motiva algumas pessoas a viver um pouquinho melhor, né? Beleza. Então, voltei para Sorocaba 70 dias depois do rolê. Aí eu organizei algumas coisas aqui. Tem uns 20 dias, 3 semanas aqui. Aí fui fazer ainda Argentina e Uruguai. Aí que totalizou 100 dias, né? E foi mais 30 dias viajando. Fiz os exames, as coisas que eu precisava, de retorno. Aí fiquei mais 30 dias fora. Daí que deu-se 100 dias de rolê aí, nessa trip. Pois é, e vamos comentar aí para a galera que tu já deu uns spoilers aí, que estava tratando de um câncer e tal. Conta um pouquinho para nós aí como é que foi essa história tua do câncer e o que que Tá. isso aí mudou na tua vida, quais as novas visões que te trouxe isso aí. Cara, eu já viajava América do Sul numa Tenerezinha 250. Já tinha viajado mais a metade da América do Sul já. Aí, numa das viagens que eu fiz e tal, eu estava na Bolívia e recebi a notícia que a minha mãe tinha morrido. Assim, do nada. Ela estava boa
e morreu. Eu não, mas eu perguntava pro meu irmão, mas como assim, cara? Minha mãe tá na UTI, eu saí daí, ela tava boa. Ah, tava, mas agora não tá mais, né? Ela acabou falecendo e eu tava na Bolívia. Eu tive que fazer 3 mil quilômetros em 3 dias, rodei 1.000 km por dia para chegar em Sorocaba. Não porque eu ia ver alguma coisa, porque eu não peguei mais nada, mas porque para mim tinha acabado o rolê, né, cara? Não tinha mais como continuar, né? E alguns meses depois que ela morreu, eu descobri um caroço no testículo. Aí eu falo isso para os homens, né? A gente vê muita campanha de autoexame de mama para as mulheres. Mas os homens têm que fazer exame também. E um deles é no testículo. É muito comum o câncer no testículo. Então, quando você estiver no chuveiro com água quente, mexe lá para ver se sente um carocinho, alguma coisa que não se acha que não está normal, e já vai no médico. Foi assim que eu descobri esse câncer que eu tive. Então foram 7 meses de batalha até conseguir fazer a cirurgia, porque não queriam liberar a cirurgia para mim. Liberaram a cirurgia, fiz ela. Aí que foi que a gente se conheceu, que eu fui para Brasília, que eu tive daí um tempo médico, né, um tempo de um espaço aí para poder vir, para poder ficar em casa. Eu falei, pô, mas não vou ficar em casa, vou viajar. Perguntei pro médico se podia, ele falou que podia. Só não falei quando eu ia, né, cara? Pode andar de moto? Pode. Fui para Brasília. Aí, no que eu voltei, eu estava com a minha vida normal, num exame de rotina, que daí a gente é obrigado a fazer, apareceu o câncer de novo no peritônio. Aí foi daí que mudou minha vida, né, cara? Porque daí foram sete meses de quimioterapia. E era quimioterapia na veia, era a semana toda, cara, era de segunda a sexta, sendo picado. Quando eu não estava fazendo quimioterapia, eu estava fazendo exame de sangue, eu estava fazendo tomografia, eu estava tirando chapa de pulmão. Cara, foi assim o terror na minha vida, cara. Aí, ali eu vi. Hoje em dia, a gente que todo mundo que já teve câncer, eu acho que deve acordar, dormir e acordar com a morte ali sabe, no ombro, cara. Porque a gente sabe que volta, cara. Muitas vezes não volta, mas muitas vezes volta. E é duro se ter uma bomba relógio dentro, né? E aí, quando eu terminei todo esse processo de quimioterapia e tal, de 7 meses de quimioterapia, sendo picada, essas coisas, cara, eu já tava meio. Não é que eu tava descontente com a vida, mas eu tava louco para sair, porque já fazia 2 anos e meio que eu tava lutando contra essa doença, né, cara? Tanto que, ah não, quando a gente se conheceu, eu não tava careca ainda, não tinha feito a quimio. Mas, cara, eu perdi meus cabelos, que para mim foi o mínimo, né? Para mim, foi o menor dos problemas ter perdido os cabelos. E eu quero também agradecer a toda a Irmandade Motociclística, cara, que na época a galera raspou o cabelo, a galera. Quando eu me afastei a primeira vez, que você sabe que o INSS demora para pagar, a galera fez vaquinha, a galera ajudou a pagar meus exames particulares, até sair a grana do INSS, cara. Então, eu só tenho que agradecer a galera do motociclismo por causa disso. Então, façam aí o autoexame, que foi assim que eu descobri o meu. Passei por 7 longos meses de quimioterapia. Daí, completando mais ou menos uns 2 anos e meio de tratamento e tal. Aí, eu lembro que assim, cara, eu tava terminando a quimioterapia e tava com moto capital na cabeça. Falei, putz, vai dar tempo certo. E quando eu tinha mais ou menos umas 2 semanas para recuperar minha imunidade. Porque cada vez que eu fazia quimioterapia, eu tinha que recuperar a imunidade para fazer de novo. Aí eu falei, bom, eu vou terminar a última sessão, vai dar 2 semanas para eu recuperar as minhas forças de novo, né, cara? E eu vou ter uns 10 dias a mais. Aí eu posso ir para o Moto Capital. Terminei a última sessão, fui fazer os exames. Fiz os meus exames lá para ver se eu tava com os anticorpos legais, tudo ok. E foi a mesma pergunta que eu falei para o médico, né? Falei, doutor, eu posso andar de moto? Algum problema de andar de moto?
Não, é, pode andar de moto. Eu falei, puta, então eu vou para Brasília, cara. Aí que eu peguei a Krypton e eu fui para Brasília, mas eu fui ainda muito fraco. Eu tive muita disenteria, cara, no rolê. Eu ainda comia comida e não me fazia bem. Eu tive fraqueza no rolê, então eu tava pilotando a minha moto. Muitas vezes eu parava na beira da estrada, não por tontura, tontura eu nunca tive, mas era fraqueza. Então eu parava a moto, descia dela, deitava no chão para descansar um pouco, porque eu tava fraco, né? E fiz a melhor viagem da minha vida, depois dessa superação aí. E o que eu deixo de recado para a galera é para viver, cara. É para viver, porque quando eu estava de cama, o que eu mais queria era estar na estrada, era me sentir vivo. Eu não queria outra coisa. Eu não pensava, pô, ter que trabalhar, pô, ter que trocar de carro. Eu pensava que eu tinha que viajar, que eu tinha que fazer algumas coisas. E eu descobri o meu câncer logo depois que eu vim de viagem. Porque, pô, acabava de fazer o deserto do Atacama, um monte de coisa legal. Tava lá na Bolívia, tinha passado pelo Peru. Que viagem top que eu fiz e descobri meu câncer. Então a vida é um sopro. No mesmo tempo que você está rodando, que está tudo legal, de repente já não está mais, cara. E eu fiquei muito à beira da morte, cara. Muito à beira da morte. E nessa viagem que eu fiz de 100 dias, quando eu cheguei em casa, olhei aquela casa gigantesca e cheia de coisa, mano. Eu falei, para que que eu preciso de tudo isso, né, cara? Então me incomodou essa quantidade de coisas. Aí comecei a vender tudo que eu tinha de dois, eu comecei a vender, cara. Vendi meus bujões de gás, vendi fogão, vendi mesa que eu tinha mais. Comecei a vender minhas coisas, cara. Vendi minha cama, uma cama gigantesca, cara, cabia 10 pessoas, era acho que para fazer swing naquela cama. Eu falei, pô, nem faço swing, cara, porque é uma cama desse tamanho. Vendi a cama, falei, pô, agora eu durmo na minha rede, cara. Eu viajei ao norte dormi em rede. Então, assim, uma das coisas que me fez bem, foi que eu aprendi, foi o desapego. Eu me desapeguei das coisas. Às vezes vem gente em casa, ô Beda, dá não sei o que para mim, pegue. Ah, Beda, não tem esse disco, leve. Então é mais ou menos assim. Eu me desapeguei de coisas. Porque eu quero que um dia, quando alguém pergunte o endereço que eu more, eu quero falar a placa da minha moto. Falar, meu endereço é esse aí, a placa da moto. Porque nesses 100 dias eu viajei com quatro cuecas, com quatro meia, com uma bermuda, uma calça, foram três camisetas, manga curta, uma de manga longa. Então eu viajei com pouquíssima coisa. Eu viajei. Aqui eu tenho um jogo de panela, cara. Vários jogos de panela, várias colheres, forma de bolo, tem um micro-ondas, geladeira, air fry. Cara, eu viajei só com aquele potinho do exército, sabe aquele do cantil? Você tira o galãozinho, tem ali a panelinha. Isso aí, cara, foi uma panela por 100 dias. Então eu vi que eu não precisava de muitas das coisas que eu tenho aqui, cara. São coisas, eu estava gastando dinheiro para me manter preso. Pô, preciso arrumar minha casa, então era dinheiro para estar preso em casa. Pô, preciso trocar meu carro, era dinheiro para ficar aqui. Pô, preciso comprar um guarda-roupa, eu ia gastar dinheiro para estar preso. Então, a mesma quantidade de dinheiro que eu estava usando para ficar preso é a mesma quantidade de dinheiro que eu preciso para estar viajando, conhecendo lugar e realizando um sonho, cara. E hoje eu quero realizar meu sonho, que é conhecer lugares, conhecer pessoas, conhecer culturas, comidas e outras coisas. Eu aqui em casa não sou eu. Eu aqui em casa eu tento ser eu, mas quando eu tô na estrada, daí eu sou eu. Na estrada eu fico triste, fico alegre, choro, dou risada. Eu, a moto e a viagem se torna uma coisa só. Mas aqui em casa tudo meio quadrado. E tu teve uma volta desse câncer, né? Teve uma Então, nova aqui. a volta dele foi quando eu fiz a viagem dos 100 dias, né? Ah, então ali já foi na segunda vez. Isso, e ali foi a segunda vez. A primeira vez foi quando eu te conheci. Eu estava com a GS. Aquela foi a primeira vez. Quando a gente se conheceu lá, eu estava operado.
Eu tinha acabado de tirar os pontos, que eu tinha retirado o testículo fora. Então, eu estava ali, fazia poucos dias também que eu tinha acabado de retirar os pontos, quando a gente se conheceu. Aí, voltei para casa, voltei minha rotina, trabalho, casa e tal. Aí, ele voltou, fiz o tratamento, aí que eu fiz a viagem de 100 dias. E por hora, não tem nada. Espero que se mantenha assim. Vamos torcer para que sim, né? E eu tô vendo aqui, tem algumas pessoas falando que o link para o teu canal aqui não está funcionando. Eu vou tentar colocar de novo aqui para ver, mas é o mesmo. Eu já cliquei, já testei, já funcionou. Dei uma clicadinha aí, pessoal, para ver se tem problema mesmo ou não. Aqueles que não estão encontrando. Ou se quiserem, podem só escrever Beda Monteiro aí na pesquisa no Google, já vai dar direto no canal dele. Então, fica a dica. E... bom, passamos por aí tudo. E a casa? Tu tá com a mesma casa ainda? Já que não, falou... aqui é a mesma casa, só que com menos coisa, cara. Aqui eu tenho uma sala de troféus, né, cara? Já tô guardando os troféus. Eu vou levar pra casa do meu pai. Aí eu tava começando a vender as coisas de casa, mas aí veio a pandemia. Então eu dei uma segurada, né, cara? Mas agora que eu tô vendo que tá tendo vacina e tal, eu já tô fazendo meus planos de novo de sair do trabalho, né? E ficar só na estrada, vender o restante de coisa que eu tenho aqui, os troféus, presente de amigos, essas coisas que tem a ver com o motociclismo, e isso tudo vai ser guardado. Vai ser guardado que eu tenho os planos futuros para utilizar, mas já tô encaixotando muitas das coisas aqui para levar para casa do meu pai e deixar guardado numa caixa lá, numa caixa de água que ele tem em cima do telhado lá da casa dele, né? Embaixo, dentro do forro, no alçapão. Então vai ficar tudo bonitinho guardado lá, enquanto eu vou fazer um projeto que eu tenho aí, projeto de uns 3 anos viajando. E aqui vai... tá uma pergunta do Vanderlei, mas é relacionada a isso também. Como é que você faz para bancar a sua viagem? Então, eu vendo coisas, eu vou viajar, eu levo pet para vender. Quando a gente conheceu, eu lembro que eu estava vendendo meus pets. Sim. Eu vendo as cachaças, umas cachaçinhas que eu vendo também. Uma parte da minha viagem, eu fiquei um tempo recebendo do governo, sempre, eu não podia trabalhar, não ia voltar a nada, mas eu fiquei recebendo por 4 meses. E foi quando eu fiz essa viagem, que era um intervalo de 4 meses para o meu organismo se recuperar, para eu fazer de novo exames e tal, né? Então, nesses 4 meses eu usei para fazer viagem e agora eu tenho vendido as coisas de casa, né? Eu tenho um terreno para vender, tenho um dinheiro que juntei. E a galera às vezes acha, Alfredo, que se gasta muito para viajar. E não, você pega R$1.000, cara, R$1.000 é fácil de fazer. Eu vendo alguns discos de vinil, alguma atividade que eu tenho, eu levanto esses R$1.000 muito fácil. E com R$1.000 eu faço uma baita de uma viagem, porque eu não pago hospedagem, eu não pago alimentação, o meu gasto é só combustível. E a minha Krypton, ela faz 35 por litro. É uma média boa. Então, não gasto muito. A galera, às vezes, acha que a gente gasta milhões, cara, para viajar. Não, cara, a gente gasta pouco. Se levantou R$1.000, dá para fazer. Só não tem muito luxo, né, cara? E já pegando o gancho dos R$1.000, viajar é gastar pouco e assim? A galera que não tá ligada aí, eu vou fazer uma viagem com a minha moto nova ali. E vou fazer com R$1.000. Vou sair de casa para fazer essa viagem com R$1.000. Eu vou até terminar os R$1.000 e depois eu vou inteirando para chegar em casa de volta. Mas eu estava fazendo minhas contas aqui hoje, eu acho que dá para rodar uns 3.500 quilômetros, para rodar bastante até, e capaz que sobra dinheiro. É uma viagem saindo aqui de Guaramirim, fazendo a nova série, eu já estava pensando ali, acho que eu vou dar o nome dela, Abraçando o Rio Grande do Sul, porque a ideia é ir na última... primeira cidade no norte, ali assim, divisa com Santa Catarina, que dá para o mar também, e ir lá embaixo, em Jaguarão,
porque eu fui no Chuí agora, no final dessa série que está no ar agora. E de lá eu vou para Uruguaiana, para ser a última cidade lá na divisa com Argentina e Uruguai. Aí depois eu subo para o norte, na divisa com Argentina e Santa Catarina. E volto margeando Santa Catarina, só que pelo lado do Rio Grande do Sul, até chegar em São José dos Ausentes novamente. Isso tudo eu acredito que dá para fazer nos 30 dias, mais ou menos, com R$ 1.000. Então, Exatamente. quando você acampa e você faz a sua comida, dá para viajar com muito pouco, dá para ficar muito tempo na estrada com pouco dinheiro. E eu vou fazer com esse dinheiro e mostrando no dia a dia quanto estou gastando para o pessoal ver que é possível. Dentro do Brasil, com pouco dinheiro, é. Aí você faz uma conta. Se eu rodei 3.500 quilômetros e andei 30 dias com 1.000, duplica o quilômetro e duplica o número de dias que tu tem para viajar com 2.000, 3.000. É só ir multiplicando. É que a gente, Alfredo, eu costumo falar que a gente não é muito exemplo, né, cara? É, mas a galera vai ver como é que eu faço, então pode replicar o projeto, né? Se tiver o culhão para isso, de dormir As pessoas em perguntam para mim, qualquer lugar, dormir em qualquer coisa. Beda, mas como que você gasta? Como que é o seu gasto? Cara, eu não sou muito exemplo, cara. Uma porque até eu não consigo ter essa desenvoltura de estar fazendo cálculos do gasto. Eu acho até massa quem faz. E outra, cara, porque o meu estilo de viajar não serve como exemplo, cara. O seu também não. Porque a gente às vezes toma banho, às vezes não toma banho, às vezes come bem, às vezes nem come, às vezes dorme bem, às vezes não dorme. Mas com R$ 1.000 é também o que eu tô achando que eu vou gastar para ir no aniversário do Gal no Mato Grosso do Sul, lá em Rio Verde. Que vai dar mais ou menos uns 3.000 km, mais ou menos. Vai dar por aí, eu tô calculando que eu vou gastar por uns R$ 800, mais ou menos. Então, você pode ver que é mais ou menos a média. A minha É. média é mais ou menos R$ 60 por dia rodado. Eu peguei para rodar, botar quatro tanques de combustível, é R$ 60. Se eu ficar uma semana parado, é uma semana que eu não gastei, cara. É uma semana que eu estou ali fazendo um arrozinho, que eu estou cozinhando um ovo, que eu estou fazendo uma macarronada, até feijão, cara, dá para fazer. Se você vai realmente ficar instalado em algum lugar, dá para fazer o que quiser, até doce, cara. Eu estou no rolê, eu faço doce até, mano. Então não se gasta tanto. Eu vejo aquela galera falar, nada contra, mas eu vejo alguns grupos, calcula US$ 1 o quilômetro rodado. Eu falei, caraca, mano, como é que Em dólar é por dia, um né? real, né? R$ 1 o quilômetro rodado. Eu falei, mano, como? Não, não, é muita coisa, cara. Eu não consigo ter foi esse planejamento, velho. Não consigo ter esse. Então dá, mano, R$ 1.000 é muito dinheiro para nós. É. E aqui tá uma pergunta do Thiago Noronha aí, o canal Vem na Garupa Virtual. Beda e a Lander com a carretinha, vai viajar com ela? Já fala para nós aí do teu plano aí dos 3 anos aí assim, que deve ter a ver essa história, né? Então, E eu a vou. carretinha. Conta a história aí, eu vou deixar tu com a galera, porque eu tenho que fazer um pipi. Já volto. Claro, vai lá. Então, a Lander eu já nem tenho mais. Eu já vendi a Lander e agora eu estou vendendo a carretinha também. Essa carretinha ela é própria para moto, ela tem engate e tal, né? Ela tem freio, umas coisas assim, que é obrigatório. Então, eu estou vendendo também a minha carretinha. Não vou viajar mais com a Lander e a carretinha. A minha viagem vai ser de Krypton. Por que que vai ser de Krypton? Porque é a moto que eu tenho. Então, eu não tenho outra moto. Eu tenho a Krypton e tenho a Mobilete. Então, esse rolê meu vai ser de Krypton. Qual é o plano de fazer o rolê? Cara, meu plano é passar as três Américas. Esse é o meu plano. Mais próximo que eu quero é fazer as três Américas. E o plano é fazer com a Krypton, porque é a moto que eu tenho. Mas está surgindo alguma oportunidade de eu fazer com uma outra moto, com suporte, alguma coisa assim. E se surgir, eu vou também. Para mim, não tem problema eu viajar com alguma outra moto, contanto que eu tenha um respaldo. É um patrocínio, vamos dizer assim. Mas, inicialmente, eu vou de Krypton. Eu vou de Krypton porque é a moto que eu tenho.
E não viaja de Krypton para provar para a galera, que tem muita gente que fala assim: ah, você tem que provar para a galera que moto pequena vai. Não. Eu não quero provar nada para ninguém. Eu só pego minha moto e eu vou viajar. Só. Então eu não. Se alguém tem uma moto pequena e vê que eu viajo e também quer viajar, beleza. Mas eu somente pego minha moto e vou viajar. Só. Simples assim. Pois é. E já a questão de vistos aí, Canadá, Estados Unidos, ou tu não pensa em subir até o Alasca? Penso em subir até lá. Eu estava fazendo tudo já por uma agência que faz isso aqui em Sorocaba, uma agência boa. Só que daí começou a pandemia e eu parei, né? Parei de fazer porque eu não sei se eles estão liberando visto, se não estão liberando. Então eu encerrei com o pessoal lá. Eu vou esperar essa vacina, essa pandemia, ver que começou a clarear. Assim que começar a clarear, eu vou fazer minha documentação. A minha ideia é chegar lá no Alasca. Mas a minha ambição de rolê é as três Américas. Então, se eu chegar no México, para mim está ótimo, que ali já é América do Norte. Então, se eu chegar no México ali, para mim está bom demais. Tipo, se eu não puder passar, porque não depende de mim passar para os Estados Unidos. Aí já depende de outras pessoas, né? Vai depender de visto, vai depender de liberação de documentos e tal. Mas o que depender de mim, eu vou. Então eu sei que até o México eu chego por mim. Não tem tanto segredo, tanta coisa assim que vai depender de outras pessoas que não seja eu, né? Ninguém vai me bloquear. E Colômbia, Panamá, vai de barco igual eu fiz lá ou vai? Já tá pensando nisso? Eu vou de barco no barco, junto com a moto. Essa eu não abro mão de ser. E é como eu vou lá. A não ser que alguém. Ah, vou te dar passagem de avião, vou te dar, porque eu vou cair um pouco nessa coisa de alguma ajuda, né? Mas, por mim, é eu no barco com a minha moto, descer junto, desembarcar junto. É assim que eu quero fazer. É, parte legal é que conhece muita coisa ali, né? Tem bastante coisa para ver nessa navegação pelo Golfo de San Blas ali. E é muito, muito legal, vale muito a pena. Muito melhor do que de barco, de navio ou de avião, né? Tu não vê nada ali. Eu já vim de Natal para cá, mano. É muito sem graça, cara. É gostoso voar. Eu gosto de voar. Mas, mano, foram 3.000 km que eu não vi nada. Eu fiz em menos de 3 horas. Eu fiz esses 3.000 km aí. E foi tão rico, cara. Eu subi de mobilete para lá nos perrengues. Aí se volta, não tem tanta graça. Então, e outra, eu não me sinto bem longe da moto, cara, quando eu tô no rolê. Até quando ela tá numa oficina, eu não tô, parece que, pô, tem que estar com a moto junto, tá perto, tá próximo dela. Então eu não abro mão, cara, disso por minha vontade. A não ser que role alguém, ó, Beda, vou te pagar o avião, beleza? Ó, tô te dando o avião, tá? Beleza, vamos de avião. Mas E caso aí? contrário, eu prefiro ir de barco. Tem uma previsão para a partida disso aí? E vai virar youtuber também? Colocar direto aí no canal essa viagem? Como é que tu vai fazer? Cara, eu não sei, mano. Eu sou muito ruim de YouTube. Eu não sei editar, eu não sei fazer. Eu gravo algumas coisas, ponho. A cada 20 dias eu coloco alguma coisa. Então eu não sei fazer isso. Mas já falaram para mim que isso é legal. Não só, a gente sabe que monetariamente ajuda um pouco, mas isso também é legal para outras pessoas. Que vão procurar querer fazer isso, Para elas vão inspirar procurar outras no pessoas, né? YouTube. Então isso para incentivar as pessoas vão ver como é que tá indo, como é que faz. Eu já assisti quantos vídeos seu, cara, fazia esteira lá, fazia vendo seus vídeos. Então isso vai ser legal para ajudar outras pessoas. Mas eu não sei fazer. Ou eu vou ter que aprender a fazer para eu mesmo fazer. Ou eu vou ter que trabalhar com alguma empresa junto aí que já faz esse tipo de coisa, eu mando material, eles editam e eles postam. Não sei bem ainda o que eu vou fazer. E uma ideia aí para a partida disso aí é assim que libere as fronteiras ou uma data um pouco
Então, surgiu algumas propostas de trabalho para mim no motociclismo depois dessa gravação do Mobilas 2, né? Então surgiu aí um início de conversa, uma chaminha de conversa para a gente fazer um outro tipo de programa. Se rolar esse tipo de programa, eu vou aproveitar, vou estar fazendo, vou estar gravando com a produtora. Até eles falarem para mim, ó, Beda, beleza, a gente, para nós já deu e a gente já encerrou. A minha viagem vai começar assim, quando eu encerrar com essa produtora, se rolar com a produtora. Agora, se a produtora falar assim, ah, Beda, a gente teve aquele início de conversa, mas não é nada para agora. É para o ano que vem, beleza, tô pegando a motoca e indo. Eu só preciso resolver o negócio de um terreno que eu tenho aqui para vender. E abriu as fronteiras, eu estou indo. Se a produtora não fechar nada, eu estou indo por minha conta. E até que é barato, né? Porque na viagem que eu cheguei até o Alasca, eu saí do Brasil com 4.200 dólares. Eu cheguei no Alasca com esse dinheiro aí. Então, dinheiro é o de menos, né? É só. Hoje eu sou o problema, só mesmo as fronteiras aí. Isso. É engraçado, cara, que o nosso rolê é tipo Benjamin Button, né, cara? Quanto mais se viaja, mais se gasta, mais se tem dinheiro. Eu É. saí de casa para ir para Brasília e voltar, eu saí de casa com R$ 500, que era para rodar esses 2.000 km, 1.000 para ir, 1.000 para voltar. Saí com R$ 500. R$ 600. Quando eu cheguei em Belém do Pará, eu tinha R$ 600. Ou seja, é como se eu tivesse em casa ainda. E eu já tinha chego no Belém do Pará. Então cara, para você fazer a viagem, eu falo para todo mundo, é se subir na moto e virar a primeira esquina da tua casa. Não é difícil, mas você tem que bater no tupete e ir. Porque, meu, nenhum irmão vai deixar você na estrada, contanto que você não seja um aproveitador, que a gente sabe que tem muitos aproveitadores que viajam. Você não sendo um aproveitador, nenhum irmão vai deixar você na estrada. Eu não deixo ninguém. Há 6 anos eu abro minha casa de graça, recebo pessoas de graça. Tem um cara que está morando aqui faz 2 meses, né? Um brother aqui que veio morar aqui está há 2 meses. Então, não está pagando nada. Então, há 6 anos aqui eu não sei nem quantas pessoas já passaram. Os grandes nomes do motociclismo no Brasil passou aqui em casa nos rolês dele. Então, eu tenho essa facilidade. De tanto que eu recebi pessoas aqui, que as pessoas fazem questão de me receber ou que algum amigo receba. Então isso fica muito fácil viajar. Mas você tem que bater primeiro no tupete e sair de casa. Essa é a coragem, né, cara? Mais coragem do que dificuldade. Pois é. E por falar nisso aí, eu queria já ter tocado no assunto antes, mas como tu já falou agora, a toca dos irmãos aí continua É. aberta para todo mundo aí nessa pandemia? Como é que funciona? Que uma época tu saiu dos grupos de apoio também, né? Não sei se tu retornou para eles, porque dos dois que eu participo, acho que tu não participa mais ainda. Como é que tá esse negócio de apoio aos Grupos de motoristas? apoio, eu participo do Aliança, que é um grupo que não se fala nada. Não se dá bom dia, não se dá boa tarde, não se dá boa noite. Só se fala sobre apoio. Que é Quem tem como uma qualquer dúvida, grupo, né? se você falar alguma coisa que não é do nada, você é removido do grupo, cara, se você insistir. E eu faço parte do grupo da Maristela, que é o Motociclistas do Sul. E, cara, eu tenho muitos amigos no Sul, muita galera dali de muitos anos. É um dos grupos primeiros que eu entrei. Foi o segundo grupo de apoio que eu entrei. O primeiro não existe mais, então eu estou nesse da Maristela há muito tempo. E nessa época que eu saí dos grupos, é porque, cara, eu fazia parte de 40 grupos. Os 40 grupos eram xerox um do outro. Todos que estavam no A, estavam no B, que estavam no C, que eu falei, mano, saí de tudo e fiquei no mais antigo que eu estava. Então, e ainda estou nesses dois grupos de apoio. E aqui a Toca dos Irmãos, aí quando eu for viajar, eu vou entregar o local. Então aqui não vai mais receber motociclistas, aqui nesse lugar, porque aqui é onde eu moro. Então a partir do momento que eu entregar o ponto, vai outra pessoa vir morar para cá, que não é meu. Então acabaram-se os apoios.
aqui nesse lugar. Mas o pessoal que tem meu WhatsApp, tem tudo, a gente consegue apoio em Sorocaba com facilidade para qualquer um. Bom, vamos aproveitar aqui para agradecer o Wilson aqui, ó, que mandou 20 pila, dupla do barulho, os Renegados. Grato por Aí, compartilhar aí. Wilson! Vai, Palmeira! E também aqui estão perguntando, ó, por que que eu não faço uma live com o profeta da Nicole lá? Será que ele gostaria de fazer um negócio desse? Será que ele entende dessas tecnologias de live aí? Eu acho, Alfredo, que vai ter que ter alguém do lado dele só para digitar algumas coisinhas ali para ele poder fazer, mas eu acho que ele faz sim, cara. Ele gosta dessas coisas, ele é molecão, né, mano? O profeta é É, eu molecão. já conversei com ele em algumas oportunidades por aí. O cara é super gente fina. Só nunca fiz o convite porque a gente já sabe que as pessoas mais de idade têm uma dificuldade com tecnologia, né? E se não tiver ninguém lá para dar um auxílio, fica complicado. Mas o É, ele profeta tem tem muito nome. Daria uma live legal. um pouquinho. É, ele tem um pouquinho de dificuldade nisso. Sim, às vezes ele manda mensagem para mim. Ô, Beda, como é que faz tal coisa? Daí eu auxilio ele. Como é que ele faz alguma coisa assim? Mas se tiver alguém do lado, eu moro aqui a 35 km, 40 km da casa dele. Então vai ter que passar essa pandemia, né? Porque ele não está recebendo ninguém nem nada. Assim que passar, que for vacinado, a gente vai lá, faz uma live com ele. Mas será que essa pandemia passa antes dele passar? Que ele já tá bem, Passa, tudo passa e ele fica. né? É que ele é o profeta mais ou menos igual a Dercy Gonçalves, né? Parece que vai Não, morrer amanhã, mas o cara vai longe ainda. Forte, cara, menino. ele é muito saudável, mano. Ele tem muita saúde, cara. Ele é um cara de muita saúde e ele é à frente do tempo dele, mano. Assim, de ideia, ele é muito da hora, mano. É muito da hora, eu gosto dele. Antes da pandemia, ele vinha aqui uma semana sim, uma semana não, ele estava aqui. Às vezes dormia aqui, ele mora aqui do lado, mas vinha aqui para dormir. E com essa pandemia, ele deu uma sumida, ele está fazendo uns rolezinhos clandestinos dele aí, sem avisar ninguém, o povo só sabe quando ele chegou. Mas eu acho que ele topa assim, cara, fazer essa live aí, certeza. É, uma hora, eu não lembro se eu tenho contato dele ou não, mas qualquer hora eu pego contigo de trocar umas ideias com ele lá. Beleza. E já também aqui, ó, porque o Danilo tá perguntando se vai ter live todo dia. Bom, todo dia não vai ter porque amanhã e depois eu não vou estar em casa, eu vou lá para Floripa para reconhecer o recibo da Nel. E depois vou para Urubici e daí depois eu volto para casa. Depois, quando eu voltar para casa, talvez eu tô pensando em fazer outra live. Tipo, meio que fazendo um planejamento dessa viagem que eu vou fazer lá pelo Rio Grande do Sul, explicar para o pessoal aí por que que dá para viajar com tão pouco e como é que eu faço para planejar uma viagem, saber quanto que eu vou gastar. Então, tem muita gente que tem essas dificuldades e acho que vai rolar uma live disso aí, de planejamento para uma viagem pequena. É, 3.500 é para muita gente já é bastante coisa, mas é uma viagem pequena, na verdade, ainda. Vamos ver aqui se tinha mais alguma outra pergunta. A galera não perguntou aqui, então. Alguma coisa mais para falar por aí, Beda? Cara, o que eu queria falar é assim: você tem sonho de viajar? Vai e viaja, cara. É, por que que eu falo sempre de viajar? Os sonhos podem ser de várias coisas, né, cara? Cara, ter sonho de ter uma casa, sonho de ter um carro. Se o seu sonho é ter uma casa, batalhe para isso. Se o seu sonho é ter um carro, tenha o seu carro. Se o seu sonho é ficar jogando videogame o dia inteiro, joga o videogame o dia inteiro. Agora, se o seu sonho é viajar, cara, viagem. Uma viagem grande, cara, igual. Eu faço às vezes, grande que eu faço, tipo 100 dias. 100 dias é muito tempo, cara. Só é mais de 3 meses fora de casa. Ou igual do Alfredo, que foi lá para o Alasca e tantas outras pessoas que foram. É, não tem como você fazer uma viagem dessa, ou é muito difícil você fazer uma viagem dessa tendo uma família. Família que eu digo que depende de você, que mora com você, é um pouco mais difícil. Não, não digo que não dá, mas é mais difícil. Você fazer uma viagem dessa estudando, na faculdade, como é que você está na faculdade e vai para o Alasca de moto, cara, sei lá quanto tempo fora? Uma viagem dessa é para uns 6 meses, não é, Alfredo? Ir de volta para você fazer um rolê desse. Então não é uma coisa que você vai ter que abrir mão do seu trabalho. E se você quer fazer isso,
se você não abrir mão da sua faculdade hoje, do seu trabalho hoje, da sua escola hoje, de ficar longe de familiar hoje, você vai ter que abrir mão daqui 20 anos, porque a distância é a mesma. E é por terra, a dificuldade é a mesma, a lonjura é a mesma. Então, se é realmente a tua vontade, abra a mão agora e vai, enquanto você está saudável. Porque pode acontecer de você morrer. Eu falo isso por mim. Tudo que eu estou falando não é jogando praga, não. Estou falando por mim. Então, por que eu quero fazer isso? Quero fazer isso rápido. Porque eu quase morri e quase eu não fiz o que eu fiz. E eu quase morri. E quando eu estou andando no rolê e eu vejo algumas pessoas mais ou menos um pouco mais jovens do que eu, Beda, eu quero fazer um rolê desse. Mas agora eu estou fazendo faculdade, agora estou estudando, não dá. Pô, entrei no emprego novo, eu vou pegar firme agora, vou juntar dinheiro para ir e tal. E, cara, será que vai? Porque quando eu encontro umas pessoas mais velhas do que eu, mano, dos seus 50 e poucos anos, 60 anos, e fala para mim, pô, Beda, eu queria fazer isso aí que você faz, mas agora já não dá, cara. Agora tô aqui, tô com meus netos, já aposentei, agora não sei o quê, tenho artrose, osteoporose. Então, cara, o mais jovem não vai porque tem que fazer coisas. O mais velho não vai porque já fez outras coisas. Então, a hora de você ir é agora. Agora é a hora de você pegar e ir. Eu falo porque, assim, ó, num dia eu tava bem, no outro eu tinha câncer. A minha vida foi resumida assim. Antes e depois do câncer. Aí eu virei um cara, Alfredo, eu costumo dizer que eu sou egoísta, mas não é um egoísta tipo assim, eu não faço nada para ninguém, eu faço o que quiser, as pessoas levam as coisas da minha casa o tempo todo, eu ajudo no que eu puder, mas eu sou um egoísta sim. Se eu quero raspar minha cabeça, eu não quero mais alguém que fale, eu não quero que você raspe a cabeça, porque é minha vontade, a cabeça é minha, o cabelo é meu, a minha vida, por que que eu tenho que obedecer uma pessoa que não está dentro da minha pele? Então eu estou mais egoísta nisso, eu faço comigo aquilo que eu quero. Claro, não vou fazer nada que me prejudique, sair bebendo a roda por aí, sair me drogando, mas eu quis pôr um dread esses dias lá e pus um dread, não tem ninguém para ficar falando, eu não quero que você põe um dread, porque eu não faço isso com as pessoas, eu nunca fiz, tipo, Beda, eu quero pintar meu cabelo de azul, tá, vai lá e pinta, pronto. Né? Então, eu estou mais egoísta nessa parte. Se eu não quero mais ter uma moto, eu não tenho. Se eu quero vender ela, eu vendo. Se eu quero ter meu terreno, eu tenho. Se eu não quero, eu vendo. Porque é minha coisa, é minha vida. Então, mas é um egoísmo que eu digo pelo lado bom. É um egoísmo que eu estou fazendo aquilo que eu tenho vontade de fazer. Sem prejudicar. Vamos trocar o egoísmo por liberdade, né? Tu quer ter a liberdade de decisão sobre a tua vida. É isso. Uma liberdade, exatamente. O meu egoísmo é a liberdade de decidir por mim. Esse é o meu egoísmo hoje. Que foi uma coisa que eu aprendi nesse rolê, que eu não queria mais. Eu vou ali. Não, não quero que você vá. Eu comecei a não ver mais sentido nisso, cara. De alguém decidindo por mim uma coisa que eu quero fazer. Porque eu tenho que deixar a minha vontade e fazer a vontade do outro. Porque a vontade do outro é maior. Então... eu buguei nisso e hoje eu faço aquilo que eu tenho vontade. Agora eu entendi o porquê da mobilete. ela só te incomoda, mas não te dá ordens e não diz o que tu faz e o que tu não faz, né? Nada, mas a hora que ela quer parar, ela para, mano. A hora que ela quer parar, ela para. Mas a gente põe ela pra rodar de novo. faz todo sentido. Captei a vossa mensagem. Aí... Aqui o Ademir Padovani, eu achava que o Alfredo era doido, parabéns. Tá, mas eu fiz questão de trazer aqui ontem o Geleia e hoje o Beda, só para provar que eu tenho juízo, bastante juízo ainda, e na verdade é que a gente não é tão doido assim, né? A gente enxerga a vida de uma forma diferente e busca viver ela de uma forma mais intensa com o que a gente tem. Por isso, aos olhos dos outros, do que a sociedade impõe, a gente é doido. Só que a nossa vista, doido é aquele que está vendendo as suas horas para trabalhar, para juntar dinheiro, para quando ficar velho, começar a comprar a vida de volta, pagando remédio e outras coisas, porque já não tem mais saúde para viver o que ele... Tipo, viver o que ele juntou de dinheiro para curtir. Então, quem é o doido da história? Aí fica uma reflexão.
Exatamente isso, cara. Aquilo que eu falei para você, né, cara? A gente gasta para ficar em casa. Mas eu entendo um pouco as pessoas, Alfredo, porque a gente é criado para quê? Para você ser uma criança, brincar, estudar, depois você vai para a escola, você termina o fundamental, depois você vai fazer uma faculdade, aí você vai trabalhar. Aí você já tem que ter uma família e você tem que continuar estudando para subir de cargo e tal, nananã, do trabalho. Quando você vê, cara, você já está com um bom dinheiro na mão, você já tem uma casa boa e tal, mas você continua preso, cara, naquilo. Você não pode abrir mão daquilo porque você está preso com o seu trabalho, com as suas coisas. Aí com filho, daqui a pouco vem filho, aí você, pô, tem que trabalhar mais porque tem filho. Aí você tem que pôr o filho na faculdade. E, cara, isso aí se torna uma bola que você. Se isso é a alegria da pessoa, beleza, mano. Ela viveu feliz porque aquilo era a alegria dela. Mas eu fui criado assim, mas me incomodava, cara. Me incomodava a coisa de. Eu saí de casa com 17 anos. Então, me incomodava aquela coisa de se vai ter que estudar, se vai ter que fazer isso. Não, eu queria liberdade. Não é que eu não queria receber ordens, cara. Eu recebo ordem. Eu faço parte de um clube. Eu recebo ordens do clube em relação ao clube. Mas eu nunca tive esse problema, nem no trabalho, receber ordem de supervisor, de nada. Mas eu queria ter a minha liberdade, cara. Por isso que hoje eu não quero ter trabalho, não quero ter mais nada. Eu quero sair, eu quero viver minha vida, vender meu terreno. Aí as pessoas falam para mim, Beda, tá, você vai vender seu terreno, tudo que você tem na casa, você vai viajar e quando você voltar? Aí eu falo, cara, mas eu nem fui. Eu vou me preocupar com a volta. Quando eu for, eu gastar, eu vou, tá, daí é outra história. Eu vou ver o que é que eu vou fazer. Mas desde que eu saí de casa até hoje, eu saí de casa com 17, eu tô com 42 anos. Cara, eu me quebrei, Alfredo, de ficar sem nada mais de 20 vezes na minha vida, de não ter trabalho, de não ter casa, de não ter nada. Então, para mim, vai ser só mais uma vez. Então, não me preocupo com isso. Tem a casa do meu pai, a casa do irmão, tem a casa de um amigo, ou você vai trabalhar num hostel, num hotel, a troca de comida, de rango, de um trabalho, mano. A gente se vira. Eu também já estava nessa rodinha aí que tu citou antes, de iniciar, estudar, se formar, segundo grau, faculdade e tal. Quando eu estava ali para começar aquela carreira que eu pulei fora, né? A rodinha estava girando bem rápido. Pulei fora e busquei essa vida aqui. Mas, bom, isso vai do desejo de qualquer um. A felicidade pode estar em qualquer coisa, mesmo fazer uma família. Tem gente que, para eles, a felicidade é ter uma mulher, criar um filho e só aquilo ali tá bom, não tem ambição de viajar, nada. Que é esse negócio Exatamente. de viver em família, né? Pra gente aqui isso já é um pouco estranho, não é bem o nosso objetivo, mas eu pelo menos não discrimino ninguém que tenha optado por isso, até porque a gente que viaja assim precisa dessas pessoas, porque alguém tem que estar lá vendendo a gasolina, alguém tem que estar lá no mercado para vender as coisas, então. Por sorte que a gente é minoria, porque senão quem ia fazer o resto do serviço da que tem a comunidade, né? É, porque a gente tem a grana para gastar, né, cara? Então tem que ter a galera para receber essa grana, né, mano? O mundo E eu tem já que ser um recebi, pouco né, disso. cara? Eu já fui aquele cara que recebeu, né, mano? Que teve que. Já trabalhei na lanchonete, eu já servi viajantes, né, cara? Então eu já fui, eu já tive do outro lado também, né, mano? Isso é. Cada um, o mundo é livre para a gente tomar as nossas decisões e arcar por elas. Então, imagine se todo mundo decidisse chutar o balde e sair para a estrada. Isso não ia dar certo, né? Por Não, não isso, pode. por sorte é que poucos têm a coragem e a vontade de fazer o que eu faço e o que tu quer fazer aí. E, bom, que continue assim. Por A isso que gente eu apelo para as pessoas: casem, tenham família, trabalhem. continua. Viajar não é legal. Mas é mais ou menos por aí. É legal. A gente vai motivando aqueles que tiverem coragem, que sigam nossos passos. Aqueles que não tiverem, que não tiver tanta ambição assim de conhecer o mundo, de viver esse negócio de um dia após o outro aí, continuem na vida normal, sem risco, acomodadinho, bonitinho, que às vezes é legal também, né? Ficar em casa às vezes é bom também. Eu sou um incentivador, cara. Todo mundo que me procura, eu falo que vai dar, mas assim, não tenha luxo. Se você tem dinheiro, mano, é tudo mais fácil, Alfredo.
Eu dei entrevista numa rádio uma vez, mano, e tava lá uma mulher com uma baita de uma grana, o marido dela também tava lá, é de uma grande marca de moto aqui da cidade. E quando eu terminou a entrevista, e eu falando, né, cara, que eu cozinho na estrada, que eu levo minha mini cozinha, que eu faço meus angu pro rolê, que eu durmo no meio do mato, monto barraca no meio do mato, rede, durmo na casa de amigos. Aí acabou o rolê e a gente vai numa salinha para tomar café. Aí essa mulher falou assim para mim, falou, nossa, Beda, que viajei nas suas viagens, meu queixo caiu aqui embaixo, né? Ela falou, olha, eu quando viajo com meu marido, a gente viaja com moto boa, a gente só dorme em restaurante, só dorme em hotel bom, só come em restaurante bom, né? Mas eu queria tanto viajar igual você, sabe? Assim, pro meio do mato, fazer a comida e tal. Aí eu dei risada, falei assim, olha, eu faço isso, mas não é assim, tipo, eu gosto de fazer. Não é porque eu gosto, porque eu acho bonito. É porque é a única forma que eu tenho para viajar. Eu sou vigilante, eu ganho 2.000 pontos por mês. Eu não consigo viajar em hotel. Mas o meu sonho é viajar igual vocês. Falei, você acha que no final do dia eu não queria um hotelzinho bom com ar-condicionado? Eu não queria estar deitado numa cama com Wi-Fi, comendo um baita de um restaurante tão bom, largar o prato lá e ir embora? Eu falei, nossa, eu queria viajar igual vocês. Eu não viajo por boniteza, assim. É o meu estilo de viajar, porque é onde eu consigo chegar. Né? Se eu pagar hotel, pagar restaurante, eu não consigo chegar aqui na fronteira, aqui em Curitiba. Aí Eu foi acho muito que ninguém engraçado. viaja igual a gente por opção, né? É. Por gostar, assim, que eu sou apaixonado. Tá, até tem alguém, deve ter um maluco aí que faz isso, né? Que tá cagando dinheiro lá, mas ele quer viver essa de acampar nos matos, fazer a própria comida, mas eu desconheço um cara que tem esse poder aí e que faz isso. Eu Eu até. também, até hoje, não conheço ninguém, não. Eu só conheço os quebrados igual a nós, cara, que faz isso. É só os quebrados mesmo. Eu, quando saio viajar de casa, já aperto o um botãozinho, já o modo mendigo de viagem, ó, filho, partiu. Eu ainda vou, digamos assim. Vamos supor que o canal dá muito dinheiro aí para frente, que ele cresce muito. O dinheiro é consequência disso pelo YouTube, que se o canal cresce tem bastantes views. Teria dinheiro para daí trocar de moto, ir para um hotel e tal, com mais frequência, ou só no hotel? Só que a proposta do canal veio dessa parte do camping, veio da parte de viagem barata e mostrar esse lado da viagem. Então, eu viajaria nesse, vou viajar nesse modo, não importa o quanto eu ganhe, até terminar essa volta ao mundo. Por quê? Foi uma proposta do canal e eu tenho que manter isso aí, é um compromisso meu com a galera. E comigo mesmo também, né? Então, até porque daí eu vou estar economizando dinheiro para fazer a outra volta ao mundo, que daí pode ser no motorhome grande, bonitão, cheio de luxo e tal, não sei, vai saber, né? Ninguém sabe. Mas vai ser assim. E daí aqui tem uma pergunta aqui do cara aqui, ó. Por que não viajam juntos? Bom, eu vou dar o meu motivo por que eu não viajo com o Beda, porque eu tenho o canal aqui para mostrar as coisas e tudo. Como é que vai caber nós dois no mesmo quadro da câmera ali, ó, o tamanho do Beda. E depois, já pensou o peso desses vídeos para subir? Não vai ser qualquer internet que ia comportar o Beda aí, então. Tá aí os meus motivos de não levar o Beda junto. Eu não viajo com o Alfredo porque minha moto é mais potente que a dele. Eu não espero ninguém, mano. Não gosto de ficar esperando ninguém, não. Eu pego e Não, vou embora. esqueceu Eu que gosto agora que eu tô de 125? só na velocidade. Ah, 115. agora eu tô de 125, então já não fica desmerecendo a vovozinha, não, porque ela já ficou para trás. Já vai deixar comendo poeira, deixar o Nilson comendo poeira. É. Vamos ver aqui se tem mais alguma pergunta interessante da galera aqui. Se quiser ir dando alguma outra ideia aí, estou lendo aqui. Mas é engraçado, né, cara? Quando a gente sai de rolê, a gente para no posto de combustível, com a moto abarrotada de coisa, né? Ou sabe? Por mais que a galera me pergunta, pô, Pedro, por que você leva tanta coisa? Cara, eu não tô levando nada ali, nada. É que a moto ela é tão pequena que se amarrou uma barraca e amarrou um chinelo do lado de fora, mano, parece que a moto tá entupida de coisa.
Então, eu não levo nada, mas é engraçado que o pessoal vê a moto pequena, né? Com umas coisas aí amarradas, sabe que a gente tá viajando. E se você tiver em cima da moto mesmo, daí que o cara vai dizer que tá levando muito mais coisa, né? Porque daí a moto some ali de baixo, né? Não, a moto, eu na Krypton, é. Cara, às vezes as pessoas me filmam de lado e eu vejo aquilo e falo, mano, é muito, sou muito grande, cara, para essa motoca. E eu paro, às vezes quando eu tiro todas as carenagens dela, mano. Ela fica só aquele cano, aquela carcaça. Eu falo, mano, como é que isso aí aguenta, velho? Tá com quase 70 mil quilômetros a moto, cara. Eu falei, como é que aguenta, mano? Como é que ela aguenta sem dar problema, sem quebrar nada, meu? Incrível. Aqui tá perguntando quanto tempo de canal. Esse canal aqui eu acho que foi que eu comecei ali em maio de 2017, se eu não me engano. Então tem esse tempo aí. E aqui tinha uma pergunta. O que vocês acham? Compensa uma carretinha motorhome? Quando tu fez aquela tua carretinha lá pra tua Lander, a ideia era só levar a bagagem, não era para ser um motorhome? É, aquela carretinha, ela é só, não tem como entrar nela, né, cara? Ela é só para bagagem. A ideia surgiu, cara, de uma moto um pouquinho mais alta cilindradas, para eu conseguir chegar mais rápido. É, essa é a única diferença das cilindradas, cara, para mim. É que uma com uma alta cilindrada se chega mais rápido no lugar, a de baixa cilindrada se chega menos, mais tarde. E eu falei, bom, eu vou levar uma carretinha que daí eu consigo levar um fogãozinho melhor, consigo levar uma roupa melhor, se alguém me dá um presente, eu consigo armazenar melhor dentro da carretinha, né? Então era só para levar coisas. Mas aí a Lander, ela tava dando uns problemas na roda traseira e tal, moto boa, mano. Eu queria reclamar. Mas eu peguei e falei, pô, aí arrumei a roda, tinha dado uns problemas no cubo e tal, troquei, pus cubo novo, raio novo. Eu Mas falei, isso pô, tô é. maluco. Hã? É que na Lander é Lander e Teneré, cubo traseiro não existe, né? É. É complicado. Aí eu falei assim, bom, eu tô rodando com a Krypton, rodei 60 mil quilômetros com ela e ela nunca me deu problema nenhum, nada, só o estatorzinho que eu arrumei e ainda rodei sem estator, cara, com estator queimado. Eu falei, agora eu tô com a Lander, ela quebrou o cubo, ela tem histórico de roda traseira ruim, né? Eu falei, por que que eu vou trocar de moto se a cripto não me dá dor de cabeça? Aí eu falei, não, eu vou viajar com ela. Aí eu ia rifar, cara, ia colocar minha cripto na rifa. Aí um casal de amigos, não sei se conhece a Dai e o Rafa, eles fizeram América do Sul numa Twister. Ah, já Aí vi. a gente foi viajar junto, a gente se encontrou junto no rolê. Aí eu falei, não, que eu vou rifar a cripto e tal, vou fazer um rolê, vou fazer de Teneré, com a carretinha, já tenho a Teneré, já tenho a carretinha, tudo documentado. Aí ela ficou meio assim, né? Ela falou, ah, eu que não vendo a minha Twister, eu compro outra moto e tal, mas a minha Twister eu não vendo. Eu não tinha aquela coisa de apego, né, meu, a moto. Aí eu falei pra ela, eu falei, mas Dai, você tá achando que eu sou muito sem coração de largar da cripto? Ela falou, eu acho. Eu tô achando assim. Aí eu voltei para casa e pensei melhor. Eu falei, bom, eu tô com uma moto que custa, sei lá, 3 mil reais, minha cripto. É, cara, é um valor que não me ajuda em nada, 3 mil reais. 3 mil reais, acho que não consigo fazer minha travessia do Panamá. Eu falei, para que que eu vou vender uma moto que eu tive tanto tempo com ela? É, que eu rodei, que virou minha marca. Não, se eu fosse uma moto, sei lá, de 30, 40 mil, aí me fazia uma diferença. Mas de 3 mil, eu falei, então não, então eu vou continuar com ela, então eu não vou vender mais e vou viajar com ela. Até a segunda ordem, a fazer a América do Norte com a Cripto. E a parte boa é que a Krypton, esse modelo teu, tem até no México. Então, tu vai ter, digamos, se tiver problema de manutenção, tu vai ter peças aí. Não vai dar igual eu que fui com a Bis, que vendia só aqui na América do Sul. E aí não tinha peças na América Central e na América do Norte. E Caraca. daí, deu B.O. Aí, aproveitando aqui, o Saulo está perguntando quantos países na América do Sul tu já visitou? Eu já visitei 10 países, alguns várias vezes, assim, mas tipo Uruguai, Argentina, Paraguai, esse Chile, esse eu já fui mais de uma vez. Mas tipo as Guianas lá em cima, Venezuela, esses uma vez só.
Mas são 10. E o Rafael aqui está perguntando para ti, que das gravações aí do Mobila, você já foi pro ar? Então, a gente terminou a gravação agora, mês passado, né? Finalizou no dia 16. E eu acho que mais uns 3 a 4 meses já deve estar no ar. Já deve estar aí, ou para o History Channel, para o Discovery, ou para o Travel Box Brasil, é certeza que vai estar. Eu acho que é bem certeza no Travel Box. Então é só aguardar, cara, porque agora não sou nem eu, não sei nem o que está acontecendo mais. Agora é edição com a produtora, né? E a venda, eu não sei o que é da produtora, né? O acordo da produtora com a TV que vai passar, eu também não sei como é que funciona essa parte aí. Mas eu acho que uns 4 meses no máximo já vai estar na TV. E daí estão perguntando aqui quando que vai sair o vídeo com a moto nova. Daqui uns 20, 25 dias mais ou menos, acredito eu, sai aí a apresentação da moto no canal, assim que terminar essa série aí do Brasil Extremo. E vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui, que já estamos chegando no final da conversa, né? Aí tá a pergunta para ti, como é que foi rodar na Venezuela? O que que tu viu por lá? Cara, a Venezuela, sabe aqueles filmes de zumbi que a gente vê, cara, de apocalipse zumbi? É mais ou menos isso. Eu saí de Boa Vista e fui para a Venezuela. São mais ou menos 220 quilômetros de Boa Vista até a Venezuela. Nesses 220 quilômetros, a gente vê os venezuelanos indo a pé para Boa Vista, rasgado, andando para a rua com a família, em grupos. É igual a gente vê Apocalipse Zumbi. Isso aí foi 2019, né? 2019. Mais ou menos o que eu vi também. Foi em 2018 que eu estava subindo para a Colômbia. Ali também, era mais ou menos assim também. Tipo, lá na Colômbia, Equador, a galera andando na beira da estrada, a mesma coisa que tu falou, mas os caras estavam bem mais longe, né? É, exatamente. Eles estão andando, cara. E eu cheguei na Venezuela, você chega na Venezuela, ali em Pacaraima, cara, ali eu não sei explicar, é uma muvuca. Porque o que que acontece? O venezuelano, ele passa para o Brasil, ele compra uma caixa de bombom, que tem aqueles bombom, e para ele paga, sei lá, R$10 a caixa de bombom. Daí ele vai vender aquele bombom R$1 cada um, para ele poder ter uma grana. Porque não tem como se comprar comida na Venezuela. Não tem. Isso que eu fui ali em Santa Helena, que é o que faz fronteira com o Brasil, né? Isso do seu lado direito, que você vê os mercados, aquela muvuca de venezuelano comprando e querendo vender coisas para você. Eles vão lá, compram macarrão no Brasil para tentar vender o macarrão na Venezuela mais barato, uma loucura. Do lado esquerdo, você vê todo o acampamento do exército com o venezuelano. E eu entrei na Venezuela, fui lá, conheci Santa Helena, e, cara, a Venezuela é bonita, a Venezuela é bonita. Eu queria muito ter o prazer de atravessar a Venezuela, que deve ser um país muito bonito. É um país muito morro, muito uns verde bonito. Cara, eu quero ter o prazer de passar a Venezuela. E dormi uma noite lá. E dormi, eu tive que dormir com a minha moto, abraçado na moto, dentro de um bar, porque o risco de alguém roubar era muito, porque eles roubam tudo. Se você para a moto, a gente é acostumado a parar a moto, deixar o capacete em cima e sentar, tomar alguma coisa olhando para a moto. Se você fizer isso lá, alguém vai tomar seu capacete, porque a galera está em desespero. E eu tentei passar na outra cidade, mas os venezuelanos avisaram que não era para ir, que quanto mais se vai entrando, mais difícil, mais complicado e perigoso vai ficando. Então, eu visitei ali bem ali a cidade de... o que eu pude visitar sem perigo ali na Santa Helena, e eu parei para tirar foto, Alfredo, lá naquelas bandeiras que tem e tal na Venezuela, quando um venezuelano falou que a gente tinha que ir embora porque as coisas estavam estreitando lá. Então, eu tirei as fotos rápida e saí da Venezuela. Logo, pouco tempo depois que eu saí, fechou a fronteira. Ninguém mais passava para o Brasil, do Brasil não passava mais para a Venezuela. Eu fui embora dali,
a polícia, o exército me parou duas vezes, o exército brasileiro me parou duas vezes, fez eu descer da moto, mostrar documento, eles olharam, me entregaram para mim o documento de novo, e no que eu toquei o pau para Boa Vista, um monte de caminhão do exército brasileiro, tudo subindo. Aí, em Boa Vista, eu estava vendo as notícias dali regional, e estourou o pau, né, lá na fronteira. Aí ficou não sei quantos dias fechado. Se eu tivesse ficado lá para dentro da Venezuela, eu ia ter que ficar lá uns 10 dias. Fechou tudo, brigou, era bomba, era spray, era e tal, virou um regaço lá. Então a Venezuela tá triste. Não tá fácil, mano. Eu tenho muita vontade também de visitar por lá e quero conhecer as Guianas também, mas só quando puder visitar a Venezuela de boa, né? Porque ir lá para cima e não visitar a Venezuela é muito longe. E é, digamos assim, na minha opinião, é o país que mais compensa ver ali, porque as Guianas e Suriname não têm tantos atrativos assim. Já a Venezuela tem uma grande variedade, tem desde os Andes lá, 4 mil metros de altura, tem as praias muito bonitas, tem a savana. Cachoeira. É muito lindo aquilo lá. E aproveitar aqui e agradecer o José Eduardo, que mandou 10 pila. E o Carlos Oliveira, que está perguntando aqui que velocidade vocês andam. Eu ando 80, 90 ali no velocímetro. E tu, quanto que o Nisso consegue desenvolver com todo esse dedo em cima? Cara, eu gosto de 75 por hora. Mas ela consegue 75 chegar até para onde, né? 80. É, 75 para 80, 75 para 80. É o que eu fico confortável rodando ali. E ela consegue te levar até quantos por hora aí no painel, na reta? Cara, o painel dela marca 160 por hora, parece, mano. 160 por hora marca aquele painel. Eu não sei por que que marca aquilo lá, mano. Mas o que eu já rodei com a de cripto, eu já dei 120 nela já. Numas de Sidona e tal. Mas eu sou muito medroso para velocidade, cara. Não tenho vergonha nenhuma de falar. Então, quando começa a dar 110, 115, hora que bate 120, eu já. Isso com qualquer moto, mas com a cripto, quando foi bater o 120, era uma Dissidona reta. Aí ela ia dar uns 120 ali. Mas eu sou muito patife, não. Nem KBM, cara. Andava 110 km porque eu não dava para andar menos que aquilo lá, que ela pipocava tudo. É, e também com o corpo do tamanho do teu, a área de pele para ralar é muito maior, né? Tem que ter muito mais cuidado. Quanto mais Muito. magrinho, mais fácil de rolar que vai ralar menos. Você já viu um gordo levantando, cara? O gordo cai, para ele levantar, mano, ele tem que virar de barriga para baixo, ele tem que pôr a mão, ficar de joelho, depois levantar, ficar meio de pé, é muito complicado. Então, não é interessante um gordo cair. E já levou muitos rola por aí nas estradinhas de chão, coisa assim, botou um bobesta que teve que ficar de quatro lá para levantar. Cara, só os que derrubaram eu, mano. Eu tenho muito medo de cair por causa do meu ombro sair fora do lugar. Então, eu ando. Cara, eu pareço uma senhora aposentada andando. Eu ando devagar, eu dou seta, eu respeito sinalização. Eu tenho medo, mano. Se eu vejo que é rua de terra, eu vou devagarzinho. Quando eu posso esticar mesmo no estico, eu sou muito patifão pra andar de moto e por isso eu não caio, só quando derrubo o meu. Tipo, eu fiz a 319 e não caí, mano. Quase caí. Umas 4 vezes eu quase fui pro chão. Mas não caí nenhuma vez, porque eu ando menos do que eu é pra eu rodar, na verdade. E perguntando aqui se a gente entende de manutenção. Eu faço umas manutenção básica, que é troca de cabo, rolamento, relação, não mexo dentro do motor. O resto eu faço. E tu, no que tu manja aí? Cara, a Krypton não me dá muito motivo para eu fazer alguma manutenção. Mas o que eu tenho que fazer, tipo uma troca de transmissão, trocar um rolamento, abrir as carenagens, puxar um fiozinho, bateria, saber onde está os fusíveis, isso eu faço. Mas eu não sei muita coisa, porque não é uma moto que quebra. É, tipo assim, o Fusca, eu sabia muito mexer no meu Fusca, mas o meu Fusca quebrava muito. Então eu acabei desenvolvendo várias habilidades de mexer nele. Agora com a Krypton, não, cara, mas assim, eu ando hoje,
eu criei vergonha na cara, comprei um joguinho de espátula, comprei coisas para remendar um pneu, para não ficar na mão. Mas assim, não entendo nada assim, cara. Só o básico, só troca de peça, que é o que todo mundo faz. E Não sei aqui, abrir, ó. por exemplo, o carburador e limpar, não sei, mano. E aqui o William Madaleno fazendo uma perguntinha marota aqui, ó. Alfredo, o que que você acha de levar o Beda pelo menos na viagem na África? Na garupa, na garupa. Eu acho que isso seria uma boa, né? Porque imagine se o leão tá por lá e ele olha aquela rosquinha lá e olha esse osso mal encapado aqui. Onde que o leão vai correr primeiro? É até para correr, né, mano? Vai É. vir um leão africano para cima de você. Os dois têm que correr. Beleza, mano. Pronto. Já tá aí a vantagem, Tá feito o convite aí, Beda. Assim que abrir já. as fronteiras aí, se quiser, tamo junto. Bora rodar na África. E aqui tem um camarada aí, o Vander, quer te conhecer aí. Como é que ele faz para te conhecer, Beda? Cara, me adiciona no Instagram, Beda Moteiro. Eu dou umas olhadas lá, de vez em quando vou lá nas mensagens. Aí chama eu por lá, no Messenger lá do Instagram. E a gente combina, mano. Cara, eu viajo aí todo final de semana eu dou um rolezinho. Final de semana agora eu vou dar um pulo ali em São Paulo, Guarulhos. Mas vindo para cá, manda mensagem. Manda mensagem, passa o meu WhatsApp para você, a gente se vira aí. É, Então, arroba café. Beda Monteiro, tamo junto. Traz pão. É Beda Moteiro. Eu não sei. Se Tudo digitar junto. Beda Moteiro, acha. É só trazer pão, mano. Traz pão e refrigerante, já era. E aqui, o Moto Hobby BR. Beda, quantos quilômetros você consegue rodar por dia na Krypton? Qual a tua maior quilometragem já feita nela? A maior quilometragem foram 750. Quantas Mas, cara, eu saí 9 e pouco da manhã de Curitiba e fui bater em Condor. Cheguei em Condor 2h30 da manhã. Então, a gente está falando aí de 17 horas de viagem. Cansativo. Mas é o máximo que eu fiz. Eu fiz também 2 vezes 650, né? Para Oiapoque, você sai ali de Santana, Oiapoque. Você tem que fazer os 600 e pouco no dia ali, Alfredo. Se eu não fizer ali, você vai ficar na onde? Não tem onde dormir, não tem o que se fazer. Mas tem, né? Então. Hã? Mas tem, né? Quanto mato lá? Tudo que é mato lá dá para dormir. Sim, dá, mas, mano, eu quis tocar direto, que eu não tinha o tempo ali, né, do Amapá. Eu fiz algumas vezes 650, 750 também, mas o confortável para mim é uns 350, 400. É confortável que essa velocidade, essa distância de 400 km, eu não preciso sair de madrugada, tão de madrugada para fazer um rolê. Eu não vou chegar à noite, é onde eu quero. E eu posso tirar uma foto, fazer um vídeo, conhecer alguma coisa, conhecer um lugar, parar, dar uma cochilada no meio do rolê. Então, os 350, 400 é bem confortável para mim. Passou de 400 e já é um pouco mais de estrada aí, e um pouco mais, comer mais estrada daí. E o Vander está perguntando aqui de novo, ó. Ele, de certo, está perguntando aqui porque ele pensa em te convidar para ir almoçar na casa dele. Para passar por lá onde ele estiver passando, ó. Beda, você come muito mesmo nos lugares que você fica? Lógico que não, cara. Lógico que não. Aí, Pode mandar o seu endereço no PV, que eu vou na sua casa e você vai ver, mano. É só um troquetinho aí, ó. Um troquete, um suquinho aí, ó. Não é nada demais. bom. E também tinham perguntado aqui qual foi o teu maior perrengue aí na estrada. Que tu viu que tava no mato sem cachorro aí. Chegou alguma vez de todas as viagens que teve aí? Eu acho que o perrengue mesmo, cara, foi o meu acidente lá em Cuiabá, velho. Eu pensei que o cara tinha moído minha mão, a dor foi demais, jorrava sangue, os ligamentos saíram para fora, aquele monte de fiozinho branco saiu para fora. Eu acho que esse foi um dos maiores perrengues, assim. Um outro que para mim
foi um perrengue e é uma doideira, é a BR-319. É, eu não iniciei ali em Manaus e saí em Porto Velho da mesma forma. É, o cara que faz a BR-319, ele faz sozinho, foi meu caso, se sai diferente, porque é um trecho que acho que 900 km, né, Alfredo? 900 km, É, mais ou dá mais ou menos. menos isso aí, entre Manaus e Porto Velho. É 900 km, e tem aquela parte de 600 km, de nada, né, cara? Um trecho de uns 600 km que não tem nada praticamente. E quando eu fui, realmente não tinha nada, não cruzei com carro. E, cara, tem uns trechos lá que os passarinhos nem cantam, nem tem bicho, cara. Você está no meio da Amazônia ali e não tem nada, cara. Então, ali para mim foi um perrengue ali, cara, que é assustador, porque se não tem ninguém ali, se você quebrar um pé, se você se machucar, passar mal, quebrar a moto, não tem para onde você correr, não tinha para quem pedir ajuda, seu celular não funciona, internet muito menos. A minha ideia, mano, é que eu vi passar um cabo de fibra ótica e eu já trabalhei com isso. Eu falei, cara, se eu me quebrar, acontecer alguma coisa aqui, eu tento laçar aquele. Eu levo muita corda. Quando eu tento laçar aquele cabo, quebro ele, alguém vai bater a luz lá em Porto Velho, né, ou Manaus, e vai saber certinho onde arrebentou, vai descer um helicóptero socorrer e vai ver que eu tô ali, mano. O cara vai ficar Não, boa puto tática. comigo. É, o cara vai ficar puto comigo, mas alguém vai chegar, mano, porque se desligou a internet do estado inteiro. Então, é o que eu ia fazer, cara, mas é assustador. É. Eu encaro isso como um perrengue, porque para mim é assustador ali, sozinho, né, cara? Você tá uns trechos ali que está mais de 200 km para frente e para trás sem ninguém. Então, é um trecho bem complicado. E daí aqui tem o Nilson aqui, tá meio. Ele se incomodou por você. Para de zoar com um amigo, porque toda hora tem que lembrar que ele é gordo. É bom, a gente já tem uma certa intimidade que dá para ter a liberdade de brincar um com o outro aí, mas digo para vocês: acompanhem o Beda no Instagram, acompanhem o Beda lá no Facebook, ou deem uma olhadinha no canal dele aqui. Vocês vão ver que o bullying não faz parte de mim, só o Beda mesmo faz bullying e bullying top com ele ali. O cara. E Bom, ele que bullying. na verdade eu fiz o IMC, o IMC lá, o índice de massa corporal, e eu não tô gordo. Eu tô baixo, né, mano? Porque se eu tivesse aí meus 2,75 m por aí, eu estaria no meu peso ideal. Então eu não É. preciso ir. Eu não tenho que emagrecer, eu tenho que crescer um pouco, mano. Essa é a fita. Crescer um pouco. Mas fica a dica para vocês. Acompanhem o Beda pelo Facebook e pelo Instagram. Ele é um comédia aí, tem muitas montagens que ele faz aí. O cara não mexe no YouTube mais. Vai fazer montagem com Photoshop na cara dele, do Cassiano e de mais uns amigos aí. Eu me racho aqui acompanhando muitas vezes É essas bem montagens. mal feita, mas eu faço, né, mano? Não perco a oportunidade de zoar, né? É isso aí. Bom, vamos procurar outra aqui, de uma pessoa um pouco menos sensível. E aqui, sobre montar barraca em dia de chuva, o Caio está perguntando se tu tem esses problemas ou tu foge dessas, quando vê que está chovendo, vai buscar um teto. Cara, não ligo não. Eu prefiro montar a barraca num tempo bom, sem chuva. É, na verdade, todo motociclista, acho que ele preferia que não chovesse, né, cara? Mas a chuva, quando ela vem, para mim não é um martírio, porque eu tô na estrada e a chuva faz parte do dia a dia. Esses dias eu acampei em Jucurucutiba, ali no Rio de Janeiro, no meio do mato, no meio do nada. Do lado de uma cachoeira, e aqui era a praia, assim, ó, era um triângulo. Eu acampei bem na ponta, assim, ó. Eu tava a 2 metros da cachoeira, a uns 5 metros da praia. E, cara, eu cheguei ali debaixo de chuva, montei minha barraca debaixo de chuva. Foram 3 dias tomando chuva ali, e eu não tinha onde comprar coisa, cara. Então tinha que ter levado coisa. Então, para eu fazer carne, macarrão. Então eu teve que buscar mato mesmo, graveto no mato, abrir buraco no chão
poder fazer rango. 3 dias debaixo de chuva e desmontei a barraca debaixo de chuva e vim embora para casa debaixo de chuva, mano. Então, é assim, se tá chovendo, se vai precisar montar sua barraca, você vai ter que montar sua barraca. Porque eu prefiro assim, não é gostoso se montar a barraca debaixo de chuva. Mas se você não montar, você vai ficar na chuva sem barraca. Então, eu prefiro passar aquele perrenguinho ali de montar a barraca, cobrir ela, já calona e tal, entrar meio molhado dentro. Mas depois eu tô ali dentro, tô seco. Beleza. Troquei de roupa, tô seco. Aqui, o Mário tá falando aqui. Alfredo, fala pro Beda que o Adriano tem uma padaria em Piracicaba. Bom, o Mário aqui teve comigo lá naquela viagem que a gente fez na BR-319 e o Adriano é o dono da padaria aqui, ó. Depois vocês trocam uma ideia aí, ó. Se comer pouco, pode passar a conhecer a padaria aqui em Pira. Eu já Então, passo essa semana. Essa vai lá semana eu que... já passo aí. Comer pamonha. Padaria temática de motociclista e tal, vai te fornecer um pão de queijo com queijo e presunto dentro lá, ó. Aprovado. Mata. Já provei desse pão de queijo dele lá. E um Se tu comer café. pouco, né? Só uns 10 aí. Não, é pouco, é pouco. É. Aí o Wagner aqui tá dizendo que leva comida, ou acho que ele é o Wander, né? Leva comida que come para não passar fome. Podem convidar ele à vontade. Ah, o Beda leva a comida que É. come, para não passar fome. Então é isso, a Eu já bagagem chego toda na moto. almoçado já. Já chego almoçado no lugar, jantado. Pode convidar. E outra aqui, estão perguntando lá se o cara que te bateu lá te ajudou em alguma coisa depois do acidente. Cara, não ajudou em nada. Ele bateu, estava todo errado. Aí ele procurou um advogado. O advogado dele falou: olha, pode mandar ele procurar os direitos dele. Porque o cara descobriu que eu não era de Cuiabá, que eu era de Sorocaba. Então, quando saísse lá a sentença, eu ia ter que ir para Cuiabá. E minha moto ficou, sei lá, uns 400 e pouco para arrumar, R$ 500 mais ou menos, para arrumar a frente que estragou e tal. E não compensava, cara. O molho ia sair mais caro do que o peixe, porque não compensava ter que voltar para Cuiabá só para ganhar o processo. Eu ia ganhar, mas ia ganhar uns R$ 500, cara. Então não compensa, não ia compensar. Deixamos para lá, o cara falou que não ia pagar mesmo. Deixamos para lá e o Geleia teve na live ontem. O Geleia fez uma vaquinha de 10 minutos na internet. Na internet nem ele colocou na internet, se colocasse na internet ia bombar. Ele fez uma vaquinha com os amigos. Pô, o Beda se machucou, o Beda tá precisando arrumar a moto e tal. E em 10 minutos eles levantaram R$ 600. Então deu para consertar minha moto, sobrou 150 ainda para eu poder abastecer. E daí Então aqui não. tá perguntando quais equipamentos de camping tu utiliza? Barraca aí, marca, modelo? Bom, colchão tu já falou que não usa, né? É só mesmo a capa que tem nas costelas aí, tá tudo certo? Cara, eu uso uma barraca para dois lugares da Mor. Não é impermeável, não é impermeável, não é nada. Paguei R$ 120 na barraca. Eu uso uma lona de plástico. Esses plásticos igual plástico de lixo, só que um pouquinho mais reforçado. Eu paguei acho que R$ 20 num 3x3 para cobrir em cima. Minha cozinha é o cantil com a panelinha, o meu travesseiro é minha bota, e o meu colchão é só o isolante térmico, que eu levo um isolante térmico que parece uma toalha. Ele não é igual a gente conhece aí, EVA, nada. Tem um isolante térmico, não sei se você já viu, Fred. Ele é pano por cima e tipo uma lâmina por baixo, mas se dobra ele. Ele é igual um lençol, tipo um lençol, ele é de pano. Não vi, não. É só isso que eu levo. E como ele é grande, então eu deito nele. Quando tá muito frio, eu jogo essa parte por cima, já me aquece. Então isso é meu coisa de camping. Não é nada. Com menos de R$ 200 é o meu equipamento todo de camping aí. E o Daniel aqui, ó, falando, ó, da ideia do fibra ótica lá. Para que foi dar a ideia? Agora vai faltar net direto. É, Sobre mano. É só cortar, filho.
Cortou a net, sem internet ninguém fica, mano. E se cortou ali, se cortou Manaus, se cortou lá Porto Velho, se cortou três, quatro estados ali, mano. Se corta aí, às vezes, o norte inteiro cortando uma fibra daquela ali, ó. Então, pode cortar e vai descer um helicóptero ali, ó. Dou 3 horas para descer um helicóptero lá. Já tiveram aí dando uma olhada no teu canal lá, falaram que não tem nada referente às mobiletes. É porque isso aí foi um gravado para um programa, né, Beda? Aí quem sabe no futuro vai ter. Isso. Se o cara que ele quer procurar sobre a mobiletes, ele vai procurar no YouTube, Mobilas, com Y. Ele vai achar toda a primeira temporada, que é onde eu não tô. Eu não tô na primeira temporada, mas ele vai achar, é o mesmo projeto. Eu gravei agora a segunda temporada. E eu não posso dar spoiler agora. Então não vou poder postar nada. Assim que começar os programas a saírem e tal, com certeza eu vou ter no meu canal do YouTube. Apesar que eu não mexo muito, mas eu vou ter que mexer. Algumas coisas do Mobilete tem no meu Instagram. Se você procurar lá, Beda Monteiro, vai ver alguns trechinhos que eu fiz com a Mobilete lá. E, deixa eu ver aqui. Aí a galera tá zoando, ó. Estou assistindo a nova versão de O Gordo e o Magro. É, faz até algum sentido. E Teu chapéu, né, filho? Colocar o chapéuzinho. a Mari tá interessada aí, ó. Que não é gorda, é excesso de gostosura. Então, já Aí dá você falou umas uma ideias aí. verdade, Mário. Agora você falou uma verdade, Mário. É, eu adoro bacon mesmo. Eu sou fã. E tu não tem pena da motinho? Por falar nisso, nunca chegou a rachar o chassi da Mobilete ou da Krypton lá? Cara, eu não tenho pena não, mano. Eu não tenho dó não, cara. Se eu precisar pôr na terra, eu ponho. Se eu precisar meter numa lama, eu ponho na lama. Não tenho dó quando cai, mano. Quando se risca, se... eu cuido, cara. Lubrifico, ponho óleo. Quando eu posso pôr um óleo bom, eu ponho. Quando eu não posso, ponho o que tem. Calibro pneu. Mas assim, dó, cara. Eu comprei a moto é para me servir, mano. Eu comprei a moto é para me servir. Então, se eu quiser entrar no mato, ela vai entrar, na terra ela vai entrar. E se um dia ela acabar, por causa de eu usar, mano, eu compro outra, cara. Eu dou um jeito de comprar outra. É igual roupa, velho. Você vai usando, vai usando, vai usando, até chegar uma hora que você tem que trocar de calça, mano. Tipo, ah, você não tem dó de usar esse tênis, dó de usar essa calça? Mano, não tenho dó nenhum de usar a moto, cara. Quero que É ela se lave. mais ou menos Se igual lave. eu com as minhas motos. Elas estão ali para servir, né? É ferro e plástico. Se ela chegar em casa ainda possível de guardar para pôr no museu, beleza. Se não chegar, paciência, né? Compra É. É a outra e parte. segue mole. Foi o que eu fiz com a Bis lá. Ia talvez até abandonar, mas aí depois decidi colocar, trazer ela de volta, porque, sei lá. Mas estamos por aí. Mas não tem dó, não. Mete o A pau. partir do momento que eu tiver dó, cara, e deixar de usar ela, de fazer uma coisa que eu quero, porque eu tô com dó, daí já perdeu todo sentido de andar de moto, cara. E quanto à segurança aqui, já teve algum fato de ser assaltado, te roubarem coisas que ficou pela moto ali, já que tu leva tudo em alforje, coisas assim que é fácil de mexer? Não, cara. Nunca roubaram nada, mano. Nunca. E tem mais um fã do Zenilton aqui, nem sei quem que é esse cantor, mas disse que tem um disco ali atrás, ó. Tem o disco do Zenilton lá, ó. Ah, Zenilton aqui, ó, né? E aqui, ó, Reginaldo Rossi, filho. Só musicão. Só musicão, mano. E daí aqui um que chegou atrasado, perguntando se pode mobilete em BR. Se for emplacado e andar pelo menos a mais que 50% da velocidade limite da via, tu pode em qualquer lugar. É isso aí. Ah, aqui a Mari está se justificando, ó. Já perdeu, ó. Ela tem marido. É porque meu marido, meu esposo é gordinho, Alfredo. Então Ela tá está lá. certo aí. Ela sabe do que ela está falando, filho. Os gordinhos É. são os melhores. Ela sabe, ela tem um gordinho, ela tem tudo. É, até falta de ar, né? É, mano.
Perguntando aqui se eu vou. Você busca notícias das motos estando no Panamá? Busco. Volta e meia, eu estou perguntando como é que elas estão por lá. Tá tudo certo com elas por enquanto. E daí tem aqui a Rebeca, de 9 anos, adoro seus vídeos. Quando você vem aqui para Telbroma, em Rondônia, não faço nem ideia de quando eu vou passar por aí de novo. Se é que eu passei alguma vez por aí, não me lembro desse nome de cidade. Eu também não, eu achei ele bem, bem peculiar, né? Manda um abraço para minha filha Rebeca. Ah, filha do William, certo aqui. É o É essa aí Bruno. mesmo. E daí tinha aqui uma pergunta que eu ia clicar e subiu bem na hora que eu cliquei ali. E as necessidades, Beda, como é que tu faz? Espera pelo posto? Vai pro mato? Cara, xixi é xixi selvagem a qualquer tempo, né, cara? Xixi é xixi, né, mano? Parou a moto na rodovia, entrou meio que num matinho, xixi selvagem. Agora, o cocô selvagem, cara, mano, eu prefiro às vezes um posto, cara. Eu sou bem adepto de um posto, parar. Já que eu tô abastecendo, que eu vou gastar combustível ali e tal, né, com combustível, então eu acho que eu tenho o direito de fazer as necessidades no posto. Mas, cara, o cocô selvagem, ele é fantástico, mano. Eu vejo algumas pessoas falarem assim, pô, viajar é bom, né? Mas cagar em casa é bom demais. Não é. Não, isso é mito. Faça cocô selvagem. É 10 vezes melhor do que fazer cocô na casa, cara. Eu Até o moro aqui cheiro é numa melhor, né? Nossa, eu moro aqui numa parte tipo chácara que eu tenho aqui. Cara, eu prefiro. Cara, eu tenho vontade de ir no meio do mato lá do que no meu banheiro. É muito cocô selvagem, é cocô selvagem. Não tem para ninguém. Então eu faço cocô selvagem no mato. É, eu aprendi agora na cachoeira, mano. Cachoeira é top, velho. Você tá num lugar que cai água, aquela água corrente, é o melhor lugar, mano. Você entrou, se tirou tudo da parte de baixo da roupa, se faz. Você só vê as paradas indo embora, tá ligado? E ali, mano, o peixe come, você nem polui, nem nada. Aí ele mesmo se já se limpa, mano. Já tem água corrente, já tem tudo, você já tomou banho, já tá ali, você já lava a roupa. Mano, cachoeira é animal. Aprendi ali em Jucurucutiba. E cachoeira é top, velho. E ainda faz uma massa. Mano, eu sentei num lugar que parecia um trono. Parece, cara, aquilo ali foi feito pela mão de Deus, né, cara? Aquela cachoeira. Parece que Deus fez ali mesmo um lugarzinho pro cara. Ele falou, mano, aqui. Sentar-vos-ei e fazerei os cocô, cara. Porque, mano, se senta ali, dá pra você pôr o braço aqui, ó, numa pedra aqui, o braço numa outra pedra aqui. Mano, é uma cuba que você tinha ali e a água ficava aqui, ó, no seu peito. E cai aquela enxurrada d'água aqui em cima de você, mano, massageando. Fantástico, fantástico. Então, Até estava fluir. isso, e ia embora, filho. Se mal, você fazia o bagulho e a hora que você olhava já tinha ido, você nem sabe para que lado foi, dali já vai para praia, já os peixes já comem, já tudo ali. Mano, o cocô selvagem é animal, véio. Façam, façam. Eu tô rindo aqui porque eu só tô pensando, se fosse eu falando isso que tu tá falando. Ainda bem que não fui eu que falei. Porque Por quê, mano? essa onda de cancelamento que tem na internet, coisa e tal, politicamente correto, essas coisas tudo aí assim, se eu falar que eu cago no curso d'água, meu, pensa só enxurrada de gente cagando regra ali, que eu não posso fazer isso porque é o fluxo d'água, porque não sei o quê, porque outro vai beber aquilo lá, porque o peixe vai comer a tua merda, que o outro cara vai pescar e vai comer os coliformes e Mano, blá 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 blá. o que você não pode é fazer um saneamento básico num rio. Isso é um saneamento, ligar o negócio de uma casa no rio que vai Mas, ó, depositar aquilo todo. olha o teu Mas tamanho, não. é quase um saneamento básico, né? É o saneamento básico de um condomínio inteiro aqui, né? É, eu até poderia, né? Que eu sou bem fitness agora. Cara, lógico, você não vai fazer cocô, cara, no lugar onde tem vila de pescadores, coisa assim, mano. Mas, ô, cara, você tá no meio do mato, não mora ninguém, não tem nada, você tá indo num oceano. Ah, mano, mas eu sei, tem mimizento Não, tem, não pra tudo importa aí, onde é. tem.
Se tu tiver de veleiro e cagar lá no meio do Oceano Atlântico e mostrar no YouTube, a galera te cancela. É complicado a vida de YouTuber aí. Verdade, né, mano? Tem E daí tudo. tem aqui um camarada que tá perguntando: e aí, cadê a dentadura do Beda? Aquela famosa Cara, lá. dentadura ficou em São Paulo, tá na minha mala, mano. Na minha mala de viagem, ficou lá. Então, vai chegar, acho que amanhã. Se não chegar amanhã aqui, eu vou lá buscar. Vou pegar minha moto, Vai vou lá em São aparecer no Paulo. documentário lá, então. Hã? Vai O aparecer dentro? no documentário. O tempo todo. O tempo todo. Enquanto eu tô pilotando a Mobi, eu tô com os dentes na boca, mano. Como é que é o nome daquele? O Marco Luque lá fazia um motociclista que usava uma dentadura igual aquela. Como é que é o nome do personagem dele? É Que era o. motoboy, né? Que tá sempre de capa de É. chuva e tal. O. Né, Jackson, né? Jackson, não sei o quê, né? Eu não sei. Sei que esse personagem do Marco Luque ficou bem famoso, que era o motoboy com aquela dentadura igual a tua lá. Bem, De bem da hora. touca, né? Lembra o nome? De touca. E ver aqui. O camarada que está perguntando várias vezes já, que moto que o Beda usa é uma bis, para quem não sabe, e se ele está tentando dar uma volta ao mundo, qual que é a tua pretensão? Chega a dar uma volta ao mundo, se depois que acabar aí o Alasca, ou onde é que tu Cara, quando, então. quando tu, até onde tu pretende chegar nesse negócio de viagens? Então, a minha ideia é chegar na América do Norte. Essa é a minha ideia. Mas eu não me vejo mais numa casa, pelo menos não por enquanto. Eu vou ficar rodando. Eu vou ficar rodando até eu achar que eu não tenha mais condições para rodar. Me falte grana, me falte patrocínio, me falte oportunidade de rodar, ou até que eu não queira mais. Falei, ah, para mim já deu, volto para casa. Então, eu não vou pôr muito limite nisso. Eu posso ir até lá, ir até o Alasca, depois ir para Europa, ir para Ásia. Surgiu um convite para eu ir para Ásia fazer uma expedição lá de Kombi, né? Então, eu vou também fazer essa expedição de Kombi. Então, eu só não quero ficar em casa. Quero rodar, quero conhecer lugares, costumes e pessoas. Pode ser uma volta ao mundo. Pode ser que esteja surgindo aí. Aqui o Márcio Álvares. Beda, quando se despede de quem o acolheu, gera alívio. Come pra caramba. Mito ou verdade? Vou colocar um Mito. vídeo pra contar. Não. É mito? Então vou colocar o um vídeo aqui pra galera ver se é mito ou se é verdade. Depois tu se justifica. Vou ver se o camarada tá falando mentira. Não, tem que ir. Tem que ir Cara, embora, tem que seguir rota. esses motociclistas que passou aqui, você é o cara que ó, vai morar no meu coração sem pagar aluguel. É o melhor. Eu fico até emocionado. Olha, fico até emocionado. Fica mais um dia aqui, Beto. Não Não vai hoje, posso. não vai, Não Beto. posso. Não vai, não, Beto. Eu tenho que ir. Não vai, Beto. Não. Tá saindo o áudio? Não volta mais aqui, filho de uma puta, filho de uma égua. Eu quero saber quem foi que passou no direito de você. Cara, puto, fedido, sujo, toma banho. E além de que estava roubando, eu tenho certeza que roubou alguma coisa aqui. Eu conheço a criança, ele é safado, vagabundo. Vou fechar o portão antes que eles voltem. Ai, cara. Saiu o áudio aí, ou não saiu do vídeo? Saiu. Esse é o Zé Carlos do Novo Olímpia, cara. Muito da hora. Então, é mito ou é verdade? Não, é mito. Como pouco, como pouco. Esse aí ele achou que eu tinha comido muito. É só impressão. Ah, tá. E daí aqui, ó, colocaram aí, ó, Jackson 5, o Jackson 5, sabia que era Jackson alguma coisa. É isso aí mesmo. Agora vamos ver mais algum outro aqui que é. Tem alguma dúvida? Os caras que fazem papel de motociclista aí, que é motoboy, é o João Danica, né, mano? Que é meu Sim, brother esse. lá. Ele é motoboy mesmo e faz a comédia de motoboy. E aí, o Jordi Lima que mandou um pila, valeu aí. Aí, Jordi! E José Carlos é o melhor amigo do Beda? Ele sempre foi meu melhor amigo.
Deixa eu rolar aqui. E na viagem normal aí, tipo, tu leva algum galão quando tá se locomovendo fora, digamos, essas coisas mais, tipo 319? Quando é asfalto, Fernando, tu leva? Fernando, levo, cara. Assim, quando eu vou viajar daqui, que eu vou lá para o lado da cidade do Alfredo e só vou lá e volto para minha casa, eu não levo galão. Porque eu sei que tem muito posto de gasolina, eu conheço o trajeto. Se eu sair daqui, vou ali para o lado do Rio de Janeiro e tal, também não levo galão, que tem muito posto de combustível. Minha moto, ela dá uma autonomia de 130 km. É difícil, cara, não ter um posto em 130 km. Agora, quando eu vou lá aqui pro lado de Minas Gerais, cara, você vai pegar aqueles trechinhos de fazenda de Minas, e aqui sul do Espírito Santo, ou se vai pro norte lá, cara, aí sim, aí eu levo galão, ou quando eu vou para muito longe, tipo, vou lá pro Rio Grande do Sul, lá na ponta lá, eu não conheço aquela região, então eu levo meu galão de 5 litros, sim. Mas aqui por perto, no raio aí de uns 700 km, aqui não precisa de galão, não. Mas eu for passar disso, igual, eu vou viajar agora esse final do mês. Eu vou lá para Rio Verde, no Mato Grosso do Sul. Vou para Corumbá e de Corumbá eu vou para lá. Então eu já vou levar galão. Eu não sei como que é lá. Então na minha Krypton já tem até o espaço do galão de 5 litros. Eu não... É o meu galão de combustível, é o melhor amigo do motociclista, cara. É um ótimo amigo. E aqui, ó, o Beda também corta o momento dos tombos. Tu não vai entender qual que é a desse comentário aqui, só que é porque no vídeo de hoje saiu ali 5 tombos que eu levei, eu filmei a moto no chão. Eu não filmei o tombo em si, porque eu já expliquei para o pessoal aí como é que eu faço, qual é o meu método de gravação. Se eu estou numa estrada, sem falar alguma coisa ou tipo só gravando aquela parte que é legal, eu aperto o botão ali, grava 5, 10 segundos e desligo. Daí, por azar, em todas as 5 vezes que eu caí, eu estava com a câmera desligada. Uma vez eu lembrei de ligar ela enquanto eu ainda estava deitado no chão, e as outras eu já filmei a moto caída no chão ali antes de levantar. Mostrei a rabiada que ela fez e tudo, para mostrar que não só tombei assim, para dizer que, ó, caí de moto. Mas mostrei o rastro que ela fez ali até cair. E alguns não acreditam que cai, mas tá, beleza. Só um piloto de Dakar muito experiente, se for só para simular os tombos, né? É. Cara, não, mas eu não caio, cara, muito, cara. Às vezes que eu caí mesmo, eu caía muito de Teneré, cara. De Teneré 250, eu caí muito. Porque ela não dá pé. Se pegou um buraquinho, um desnível no chão, cara, ou pegou uma pedrinha que escorregou seu pé, você vai cair. Então, a Teneré eu caí muito. Nunca foi filmado. Já tem foto de eu no chão, caído com ela, no Uruguai. Eu tava com meu irmão no Uruguai e eu caí. Aí ele foi lá e bateu umas fotos, deu caído ainda. Mas não tem foto, vídeo de eu caindo, não. Só me derrubaram, cara. Difícil eu cair mesmo. Com a cripto mesmo, só me derrubaram. E aqui a Mari tá dizendo, é mentira, ele será muito bem-vindo em nossa cidade. Com certeza, Nova Olímpia... E o Zé Carlos sempre irá lhe receber bem. Só para a galera que não entendeu, que talvez ficou meio assim, aquele vídeo ali é zoeira, foi... Não é verdade aquilo que o cara estava falando, né? Que são amigos e... Zoeira, zoeira, pessoal. É. Não acreditem em tudo que vocês veem. O canal do Beda tem muita zoeira lá. E essa zoeira foi tão legal, cara. Eu comecei com ela aqui no Uberaba, quando eu estava indo para Brasília. E eu falei, mano... toca eu, fala, ah, graças a Deus que você tá indo embora e tal, e o cara fez e falou assim, ah, vai lá pra Carita, lá, não sei o que, no Rio Verde, né, no Rio Quente, vai lá pra Carita, não quero mais você aqui, não sei o que, nananá, e eu tava realmente indo pra casa dessa Carita. Aí, quando eu cheguei lá, eu falei, ô Carita, faz um vídeo de você me tocando, porque como mandaram eu vim pra você, faz um vídeo de você mandando eu pro Pastor Breder em Brasília, que ia ser minha próxima parada, né. Ah, Beda, vai lá, o Pastor Breder, não sei o que e tal, e mandou para Brasília. Aí de Brasília, foi assim, falei, pastor, toca eu, fala que nem o presidente quis eu em Brasília. Então começou a virar umas brincadeiras assim. Aí quando eu chegava na casa de uma pessoa, comia um churrasco e ia embora, ou almoçava,
ou dormia na casa da pessoa, no outro dia ela falava, ô Beda, você não vai fazer aquele vídeo comigo, mano? Tipo, acabou virando parte do rolê, um vídeo de zoeira da minha saída. Eu lembro que um dia eu participei de um churrasco em Campo Grande, na casa da Ana Saraiva, e eu fui até o portão. Daí ela falou assim, ai, Beda, é tão legal, né, aqueles vídeos que você faz, indo embora e tal, eu tinha acabado de comer um churrasco na casa dela. Eu falei, ah, é da hora, né? Ah, que massa. Aí ela foi abrindo o portão e eu percebi que ela queria ter feito, né? Aí eu falei, Ana, quer gravar um aqui? Ah, eu quero, eu quero. Aí a gente foi lá no fundo e gravou. E foi engraçado, cara, que eu expliquei pra galera. Tem um carinha lá com o pé quebrado, né? E eu expliquei pra galera lá, falei, galera, vai ser assim a brincadeira. Eu vou falar que eu vou embora, vocês falam não, fique, tal, tal, e eu vou dar tchau. Quando eu passar pelaquela porta, vocês gritam e falam, vamos comer picanha agora e tal, né? Ah, tá bom, a maioria ali já sabia, né? Aí fui lá, falei rapidinho com a galera, e falei, galera, tô indo embora, cumprimentei todo mundo, cumprimentei esse menino que tava com o pé quebrado. Aí, tchau, tchau, fica, Beda, não posso, queria ficar, mas e tal. E saí, fui pela porta. Aí eu deixo a galera gritar aí um minutinho e fico escondido, né? Aí a galera, foi embora, essa desgraça, graças a Deus, traz a picanha, vamos comer agora, traz cerveja. O moleque do pé quebrado, como ele tava mais no canto, ele não entendeu o que tava acontecendo. Aí ele chamou, falou pra turma, viu? Pô, mas por que vocês estão falando isso do cara? O cara é mó legal. O cara tava aqui até agora com a gente, né? Eu não entendi. Daí a turma começou a dar risada. Ele falou assim, não, mano, o cara é da hora. O que que ele fez? O cara ia ficar boiando, cara. Aí eu voltei, ele ficou meio assim, né? Daí que eu despedi de verdade da galera e fui embora. É, daí só pra mostrar aqui mais um videozinho de zoeira aí, ó, do homem. Tá aí. Uhul! Dois a fora aqui, ó. Alegria! Alegria! Uhul! Alegria! Aí, tem sonho! Compraram até sonho pra mim! Uhul! Alegria! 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 Tá aí a felicidade de receber o Beda na casa, né? Dá pra ver bem explícito na cara dos camaradas ali que eles estavam, ó. Alegre, né, mano? Mas é só zoeira. O Beda é zoeiro. Quem acompanhar ele nas redes aí vai saber que é. Esse é o Emerson e a Cris, cara. Esse é o Emerson e a Cris, são os irmãos aço pra mim aí de São Paulo. Um casal que eu gosto pra caramba deles. Inclusive, vou visitar eles agora, sábado. E o Vander tá perguntando aqui se a PRF já te encheu o saco alguma vez por levar galão de gasolina. Cara, a polícia, na verdade, nem para moto pequena, cara. Se vai aí pro norte e nordeste. Eles são tão acostumados, cara, com moto abarrotada de coisas, com coisa em cima, nos caixotes, que eles nem param. Porque geralmente é algum trabalhador dali, alguém de fazenda. Então, nunca. Quando eu tava de BMW, eu era muito parado. Mas eu de Krypton, o pessoal me para, tipo, para saber o que eu tô fazendo, para onde eu vou. E, tipo, o galão de combustível é só uma irregularidade que a gente pode ter, né, cara? Porque o meu guidão não é original. Se você for ver bem, pô, meu guidão não é original. Uma vez falaram para mim, Alfredo, pô, você leva o galão, a Polícia Federal pode falar alguma coisa. Por que isso não faz um tanque igual aquele do Alfredo? Eu falei, mas o do Alfredo também não é regularizado. Também não é. Eu falei, se pegar um policial, ele vai encher por qualquer coisa ali. Então, eu, nem com o Alforge, meu Alforge passa do guidão, meu guidão não é original, mas é a única forma da gente conseguir viajar as distâncias que a gente viaja com a moto que a gente tem. Então é a gente adaptar algumas coisas nela, e claro que eu faço com responsabilidades adaptações, o Alfredo também faz, inclusive o Alfredo manja de fazer, eu ainda tenho que pedir para fazer, mas tudo que eu faço é muito reforçado, revisado, eu testo por aqui antes de pegar a estrada. Mas tá aí, cara, se eu ando com o galão, se o policial um dia for encher o saco, ele vai encher o saco. Eu procuro andar com ele o mais vazio possível. Se é um trecho que eu vou precisar de 2 litros, eu não ponho 5, ponho 2. E assim que gastou 2 litros da minha moto, eu vou lá e completo os 2 para ele estar vazio.
Eu sempre tento andar com ele mais vazio para não dar problema mesmo. Mas meu galão é aquele, um galão bom, é um galão reforçado, é autorizado nos Estados Unidos, né? É um galão com saída de ar, com bico dosador, então é um galão de qualidade. Mas se a polícia quiser embaçar, eles vão embaçar. Estão perguntando aqui qual câmera que eu uso. É a GoPro 8 Black, não a 7. A 7 eu usei até a chegada no Panamá. Eu usei a 3 aqui do Brasil até o Panamá. No Panamá eu comprei a 7, usei indo para os Estados Unidos e voltando, e lá eu comprei a 8. E desde então, a sétima temporada e a temporada lá no Porto foi com a GoPro 8. Vamos ver aqui mais alguma pergunta. Já que a galera está dizendo que o papo está bom aqui, aqui. Gostou muito da tua presença? Está divertido o papo. Então, vamos conversar mais um pouco. É que eu sou bonito, né, Fi? É uma presença de peso na minha live, né? Isso. Já tiveram que passar por longos trechos com lama após chuvas? Eu? Não muito. Pouca coisa lá na 319, igual vocês viram lá, para quem assistiu os vídeos dessa parte lá. Foi o mais de lama que eu já peguei. E tu aí, já pegou muitos atoleiros? Alfredo, eu peguei na 319 mais ou menos 1 km, um poção só de mais ou menos 1 km lá, e vários outros aí de 50 metros. Mas eu peguei esse grande e eu fiz um pedaço da Rota Imperial. Não sei se você já ouviu falar da Rota Imperial, mas poucas pessoas conhecem. E eu peguei uns trechos de sítio, cara. Eu acho que mais ou menos uns 4 quilômetros, cara, dessa Rota Imperial, mano. É, totalmente enlamaçada e subida e descida. É, peguei um trecho muito, muito ruim, cara. É, de uns 4 km, mais ou menos, dessa Rota Imperial. Eu acho que foi ali entre Minas Gerais e Espírito Santo, mais ou menos. Tinha uma pergunta aqui, já está aqui. E o canal do Beda já monetiza? Se sim, quantos por cento da renda vem do canal? Fala aí para nós, quanto dinheiro que tu ganha assim no YouTube? Cara, assim, deve estar pagando montão. Eu nem sei como fazer para monetizar isso aí, cara. Nem sei. Eu pouco mexo no meu YouTube, eu posto um vídeo a cada 20 dias. É, eu não sei editar, cara. Eu preciso aprender um programinha, achar um programinha de edição e também aprender a editar que eu não sei. Alguns vídeos que eu tenho no meu canal, que você vê com edições, que o Alfredo está puxando, quem faz para mim é o Marcelo do The Riders, de Camboriú. E é uma troca que a gente faz. Ele precisa de conteúdo, né, para o canal dele, que é um canal de motociclismo, e eu preciso ter algum vídeo para eu guardar das minhas viagens. Então, a gente faz uma troca. Eu dou os vídeos para eles, ele edita, posta no canal dele, e eu vou lá e roubo os vídeos e posto no meu. É assim que acontece. Mas eu vou aprender a mexer com o YouTube. Quem sabe aí um dia possa ajudar de alguma forma, se não ajudar monetariamente, pelo menos com divulgação, de conseguir algum patrocínio, que isso ajuda a gente. E estão perguntando se você já fez uma viagem com anel? Não, só comprei ela em Florianópolis e vim para casa. Amanhã eu vou para lá, daí eu vou fazer uma viagem um pouquinho maior com ela. Vou lá, vou em Urubici e daí volto para casa. Vai dar uma volta aí de uns 500 quilômetros. É, uns 400 e pouco, talvez. E estão te mandando um salve aí, ó, do grupo de WhatsApp da Krypton. Tu é meu ídolo, nome não vai saber quem era, ou vai? Não, é a galera do grupo da Krypton, que eu fazia parte lá de um grupo só de Krypton. E assim, eu não faço muito parte de grupos do WhatsApp. Então, às vezes, quando eu entro num grupo, eu saio de um outro. Aí, esse da Krypton, eu já fui e voltei umas 3 ou 4 vezes. Mas eu nunca saí de lá porque teve problema, porque teve palavrão, porque teve discussão. É sempre porque deu o meu momento ali, agradeço todo mundo do grupo. Ó, galera, amanhã eu vou sair, beleza? Aí os amigos lá conversam, beleza, valeu e tal. No outro dia eu saio. Aí eu entro em algum outro grupo.
né? Então, para não ficar em muitos grupos, né, cara? Mas é um grupo legal, o grupo da cripto é um grupo legal. Valeu, Fernando. Abraço aí. Beda, me explica a lenda, me explica do Lenda Viva, limite de Osasco e Carapicuíba. Cara, isso aí é um projeto do Cascão e do Snyder. Esse não tenho nada a ver, eu só fui lá tirar foto. O Cascão, ele é de Osasco e Snyder de Carapicuíba. E tem a placa Osasco-Carapicuíba, que é da limite da cidade dos dois. Então, eles fizeram uma brincadeira numa época para arrecadar alimentos. Então, quem tirasse foto na placa, eles davam um pet para colocar no colete. E a pessoa dava cesta básica para doação. Cara, eles chegaram a doar muita doação, cara. Eles fizeram muita doação com essa brincadeira dos limites da placa aí. Foi um projeto bem bacana que surgiu do nada deles. E daí aqui o Fernando Silveira Flores, que é membro aqui do canal, perguntando se a Neo não é muito baixa. É muito baixa e eu estou pensando em fazer uma proteção de ferro, trocar aquela carenagem de plástico embaixo, talvez ainda tirar umas carenagens dela. Eu vou ver como é que ela fica depenada ali, porque eu tenho certeza que eu vou cair algumas vezes e as carenagens daquela moto ali são bastante caras. Então, eu acho que ela não vai rodar originalzinha, bonitinha, igual ela saiu de fábrica, não. O Veda é Beda de B de bola, nada a ver com gordo, foi só lembrei a primeira letra e a Eu primeira acho que é o palavra, mas corretor. É o corretor, cara. O corretor põe Veda no lugar de Beda. O corretor corrige. então é isso, mas é de Sorocaba, em São Paulo. É, mas eu acho que o Sorocabano ele tem um sotaquinho puxado aí, meio pro sul aí. Para quem não é, né? Para quem é do sul, sabe que eu não sou. Mas para quem não é, às vezes confunde um pouco aí, pô, esse sotaque aí dele. É, e era mais fácil puxar pro sotaque de Piracicaba, né? Que é mais perto, é um sotaque mais puxado. É que Sorocaba foi colonizado pelos gaúchos, né, cara? Piracicaba acho que não, mas Sorocaba fazia a rota dos moares, né, do tropeiro. Então ficou raiz bem forte aqui. E daí aqui o Eric tá perguntando se eu voltaria a usar a Honda. Voltaria, não tem problema com isso. Eu só estou fazendo um câmbio ali, um teste, umas experiências, vamos ver. E também já tinha perguntado aqui se você já se acidentou grave de moto. Acho que foi esse negócio da mão, né? Foi. É, Ah, um e também acidente. teve outro. Teve um acidente de Twister também que eu fiquei parecendo um frango de açougue, mano. Sabe aqueles frangos sem pena? Parecia eu. Foi Ou uma atropelado pela múmia, raposa então, depois. e aí. Hã? Ou uma múmia toda enfaixada. É, não, saiu todo. A pele do corpo inteiro. Barriga, costa, perna, mão, braço. Foi feio. Ah, e também tinham perguntado antes se anda de segunda pele. Então agora tu já tá com a segunda pele, né? Porque a primeira ficou naquele tombo. A primeira ficou, eu já devo estar com a terceira pele já. E tu usa a segunda pele nas viagens ou é só as camisas mesmo e colete e deu? Cara, uma vez um amigo falou assim para mim: Beda, por que você não dá umas palestras de equipamento? Equipamento que se usa no motociclismo. Eu falei: cara, você tá louco? Você quer queimar meu filme? Porque assim, ó, eu machuquei a mão porque eu não uso luva. Eu uso aquela luvinha meio dedo. Cara, eu não viajo de calça, mano. Você vê, eu viajo aí, eu vou para de bermuda, mano. Eu vou viajar agora, eu vou lá para Mato Grosso, eu vou de bermuda, tênis. Não uso bota, não uso calça de cordura, não uso jaqueta, viajo de camiseta, no máximo uma manga longa para não queimar. Então, assim, eu sei que tem risco de eu cair, me machucar, mas se eu cair e me machucar, é muito difícil eu cair e me machucar. É mais fácil eu estar em cima da moto pilotando do que eu cair e me ralar. Então, eu prefiro andar assim. Ando de bermuda, ando de camiseta, ando só com colete aqui, uma camiseta por baixo. Não ando com calça de cordura, camisa de cordura, luva fechada, bota.
Mas eu indico para todo mundo que é para andar de moto, ande protegido. Eu, na verdade, não ando. Nem uso segunda pele, só quando eu vou para um lugar que é frio. Tipo, eu vou para o sul, né? Em novembro. Então, eu levo uma segunda pele só. Bom, então, acho que já tá bom, né? 3 horinhas. 3 horinhas de live já deu para secar até a garganta. E tu não bebeu nenhuma água até agora, É, eu não bebi bastante antes de fazer a live. né? É, até pedi para ele ir no banheiro para não precisar ficar Foi. saindo. É que ele falou que tinha comido bastante no começo lá, mas. Então funcionou. Conseguimos chegar ao fim Funcionou. sem você sair para o banheiro e eu tive que sair. Olha aí. Fui no banheiro ok, tomei água ok, almoço jantado ok, tudo bonitinho. Bom, mas então quero te agradecer aí, Beda, pela ilustre presença aí e compartilhar das experiências. Para aqueles que ainda estão aqui, voltem à live, vocês vão ver ali, teve a história da viagem com as mobilete, a história da viagem com a bis dele, que foi lá para uma viagem de 100 dias. E, bom, tem muita história. Tem a história da superação do câncer do Beda aí também, que é uma história bastante interessante e motivadora para vocês. Tem alguns outros recadinhos pelo meio. É só voltar o cursor aí, vocês vão assistir todas essas outras 3 horas que tem para frente, para trás de live. Então, valeu aí, Beda. E a gente se encontra na Beleza? estrada em outro momento aí. É, eu vou passar a jantar na sua casa aí com a cara. Pode vir aí que eu já vou separar um pacote de miojo ali, bem reforçado para ti. Beleza, então. Valeu, Valeu. galera. Obrigado aí a todo Valeu, tchau, mundo que galera. participou, que curtiu, que passou por aí. É nóis.